existe um Deus aqui que milagres quer operar. Abre bem a tua boca e comece a adorar. Quando ele chega, o mar se abre pra você passar. Quando ele chega, o que está morto faz ressuscitar. Quando ele chega, enfermidade vai ter que sair. Ao som da sua voz, o coxo anda, o cego vê. Não há quem possa impedir. Quando Deus quer agir, quando Deus quer agir, não há quem possa impedir. Não existe o impossível, Deus resolve tudo. Se não tiver saída, ele abre o mar. Vendaval se levanta, ele chega, calma. Com seu grande poder faz tudo cessar. Entra na fornalha, refrigera o fogo. Acalma os leões só pra te proteger. Gigante levanta, mas é derrotado. Deus faz tudo por você. Às vezes você fica em desespero, pensando não dá mais pra prosseguir. As forças quase desapareceram. Você diz: eu não vou conseguir. Os amigos se foram e te deixaram só. Não há quem te ajude nesta luta. Mas há um alguém que olha pra você. Conta os seus problemas, ele te escuta. Não existe o impossível, Deus resolve tudo. Se não tiver saída, ele abre o mar. Vendaval se levanta, ele chega, calma. Com seu grande poder faz tudo cessar. Entra na fornalha,
refrigera o fogo, acalma os leões só pra te proteger. Gigante levanta, mas é derrotado. Deus faz tudo por você. Não, não existe um impossível. Deus resolve tudo. Se não tiver saída, ele abre o mar. Vendaval se levanta, ele chega, calma. Com seu grande poder faz tudo cessar. Entra na fornalha, refrigera o fogo, acalma os leões só pra te proteger. Gigante levanta, mas é derrotado. Deus faz tudo por você. Ele faz, Deus faz tudo por você. Sempre faz, Deus faz tudo por você. Deus faz tudo por você. Ele queremos te glorificar, Senhor, por estar realizando este sonho que o Senhor mesmo sonhou por mim. Aleluia. Mesmo em meio à luta, mesmo em meio à guerra, ergo a minha voz pra te adorar. Podem me ferir, podem me humilhar, o que ninguém pode é me fazer parar. Mesmo em meio às cinzas, em meio à tempestade, cantarei louvores. Não vou me calar. Eu sei que estás comigo, és meu grande amigo. Mesmo em perigo, eu ergo as mãos pra te louvar. Exaltarei seu nome, nada temerei. Ele é o meu Senhor, ele é meu Salvador, ele é a minha força, nele confiarei. Ainda que o mundo venha desabar, ainda que as estrelas exaltarei seu nome, nada temerei. Ele é o meu Senhor, ele é meu Salvador, ele é a minha força, nele confiarei. Mesmo em meio às cinzas, em meio a tempestade, cantarei louvores, não vou me calar. Eu sei que estás comigo, és meu grande amigo. Mesmo em perigo, eu ergo as mãos pra te louvar.
Rádio Pão da Vida. O som da vida. Pão da Vida, Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia, tocando emoções, trazendo de volta alegria em nossos corações. A qualquer hora do dia, seja qual for a sua, nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Renovando a energia, tocando emoções, trazendo de volta alegria em nossos corações. A qualquer hora do dia, seja qual for a sua, Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Você aí estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Eita glória! Povo lindo! Povo amado, povo abençoado de Jesus Cristo. A paz do Senhor, povo de Deus. Bom dia, bom sábado, bom sábado! Estamos ao vivo nas ondas sonoras da sua rádio e TV Pão da Vida, para dar glória, para exaltar, para bendizer o nome daquele que vive e reina para sempre. Ele é Jesus Cristo! No ar, mais um culto no seu lar. A direção geral é do Espírito Santo, a apresentação do pastor Chico Chagas e da pastora do Jesus. É lindo! Lindo! Lindão! Bom dia, pastor. Mas Pai muito Senhor. Muito belo, Jesus. Jesus, tu és belo. É. Belo. Muito belo, Jesus. Belo. Lembrei agora, eu fiz um stories com o pai ontem, aí só dizendo, você é lindo, pai. Se vou dizer você, porque se eu disser o senhor, o povo vai dizer que eu tô falando de Jesus, então é, você é lindo. Menino, melhor arrasa, viu? Porque quando faço história do senhor, pai, pensa que é sucesso. É sério. E é? É, lá em cima, os irmãos curtindo. Glória a Deus, louvado seja. Traga um cafezinho, minha preta. Eu tô sem jeito, pai, o senhor é lindo. Glória a Jesus. Bom dia, amados irmãos, amadas irmãs. Um sábado abençoado. Nossa alegria nesse encontro, nada, preparado por Deus. Nem descabelada mesmo, que é sábado, desfaxina, dia de organização. Todo mundo sabe que você tá na luta, pô. Todo mundo sabe que as mulheres não param de trabalhar. E aí, irmãs, vocês estão também nesse processo aí do sábado? Aí, Deus abençoe. Deus abençoe, viu, a vida de vocês, os seus afazeres, tudo que vocês tiverem que fazer hoje, seja o Senhor, né? É, com vocês, conosco. Estamos felizes, gratos ao Pai, porque Ele é bom, Ele é fiel, Ele é grande, glória, Ele é poderoso, Deus, Ele tem cuidado Deus do seu povo. Então, você é canal de bênção, tá? Compartilha aí, envie esse link e abençoa mais vidas. Muito bem, amados queridos, vamos começar o nosso culto fazendo aquilo que nós fazemos todos os dias, que é pedir a direção a Deus desse culto. Até porque nós sabemos que sem Ele nada somos, nem nada podemos fazer. Ore comigo, igreja, Pai Santo, Deus amado, Deus querido, Senhor,
Nós queremos agradecer por mais essa oportunidade que o Senhor nos dá, Pai. Graças ao Teu amor, à Tua misericórdia, nós estamos aqui mais uma vez. E todos nós que chegamos aqui, chegamos com um desejo no nosso coração: Te adorar, glorificar o Teu nome, ouvir a Tua voz, a Tua palavra. E o nosso pedido, Paizinho, é que este culto no lar seja bálsamo, refrigério na vida dos Teus filhos e filhas, Pai. Sim. Então, Deus, usa-nos como instrumentos em Tuas mãos. Usa minha pastora Ângela, usa nossas moderadoras, moderadores. Usa, Pai querido, Deus amado, a cada uma das nossas ovelhinhas, cordeirinhos. Porque nós somos o Teu corpo, Teus filhos e filhas, que com amor no coração fazemos a Tua obra. E pedimos, Pai, que o Senhor aquiete agora cada coração que está, Senhor, perturbado, angustiado, que possa se acalmar ouvindo a Tua voz, sentindo a Tua presença e sabendo que Tu és o Deus que está no controle de todas as coisas. E que o Senhor vai entrar com providência, com provisão, com solução, com cura. O Senhor vai manifestar o Teu poder sobre a vida de todos para a glória do Teu nome, Deus. Pai, nós pedimos a Tua bênção, a Tua recompensa, o Teu milagre da multiplicação na vida dos dizimistas, dos ofertantes, na vida dos patrocinadores, dos que ajudam esta obra. Estende a Tua mão santa, Deus, e realiza o milagre da multiplicação. Derrama das janelas dos céus sobre a vida dos Teus filhos e filhas que fazem a Tua obra crescer, multiplicar. Porque, Pai querido, Deus amado, tudo, Deus, é para a honra e para a glória do Teu santo nome. E nós louvamos o Teu nome, meu Deus, e agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Obrigado, Deus, pela vida de todos. Atende também, Senhor, os pedidos, os votos e propósitos com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida. Abre as portas para abençoar todos que desejam abençoar a Tua obra. Abençoa os que oram, os que amam esta obra, porque sabem, Deus, que é uma obra que nasceu no Teu coração. É uma obra que Te ama, uma obra que obedece a Tua palavra e faz o que o Senhor deseja. Abençoa a todos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, Igreja Santa. Essa igreja é muito linda. Eita, igreja! Igreja do Senhor Jesus, noiva do Cordeiro. Bom dia, bom sábado. Como a pastora Ângela diz, hoje é dia do faxinão. Faxinão. Mas que é bom, é, né, gente? É a gente louvando, adorando e as forças, o Senhor multiplicando. Eita, glória. Oi, Virgínia, bom dia. Seja bem-vinda, Josiane. Povo de Santa Catarina, Silvana Lima, Ana Cláudia. Bom dia, Rejane. Oi, Dijaneide. Lauriana, Renata Valso, Pai do Senhor, cadê? Eita, glória! Quem vai tomar comigo o cafezinho da pastora Jossanete? Deus abençoe você que sintoniza a Rádio e TV Pão da Vida neste sábado, dia 18 de março. Oi, Valdimeri, é tempo. Delícia! Bom dia, turma, irmã Miriam, Sinara, Leide Alves, Deus te abençoe, Ana Rosa, Girândia. Oi, Cidinha, Josemara, Ana Rosa, falei, fala de novo, porque Jesus te ama, menina. Beijinho nas nossas ovelhinhas, nossos cordeirinhos. Alô, vovozinhas, ovelhinhas da cabecinha branca. Olha, beijo na cabeça, beijo na bochecha. Deus abençoe todas as nossas ovelhinhas, nossos cordeirinhos em todas as partes do mundo, do Brasil e do mundo. Deus abençoe você poderosamente. Você está convocado para, a partir de agora, somente adorar, glorificar. Esqueça os problemas, deixa tudo nas mãos de Jesus. Sabe por quê? Porque você está no encontro da alegria. Foi Ele que te trouxe aqui. Por isso, viva este momento na presença de Deus. Beijo. Hoje
Diga oi, oi, Solange. Emanuele, Deus te abençoe. Beijo, Yasmin. Oi, Maria Paixão, querida Josedete. Deus te abençoe. Marcos Cedera, Sandra Silva, Maria Porfírio. Hoje é o aniversário da missionária Andréa Roberto. A mulher que tem a oração matinal na Pão da Vida e está também nos ajudando no Pocinho de Jacó. Parabéns, missionária Andréa Roberto. Parabéns pela esposa, pela mãe, pela avó, pela sogra, pela filha de Deus, pela serva de Deus que você é, Andréa. Deus te abençoe poderosamente. É aniversário também do Arthur. Arthur Jefferson. O neto da netinha. Eita glória. Parabéns, Arthurzinho. Deus te abençoe, Arthur. Você é servo maravilhoso de Deus. Deus te abençoe poderosamente. No nome de Jesus Cristo, que Deus encha a sua vida de paz, de alegria e de felicidade. Parabéns, não importa. Oi, Emanuele, povo do Maranhão, Deus abençoe. A paz, Senhor. Eita glória! Seja bem-vindo, Anderson. Na moderação hoje, nós temos dos Estados Unidos da América, Jaqueline Kubinski. Da China, Maria Lima. Da Alemanha, Fátima Kurtz. Da Suíça, Gracelina Lopes. Minha filhinha, Ana Paula Belani. Da Suíça, Terezinha Sik. Pense na mulher valente. Da Suécia, Maria Otolson. Da França, Ligia Nóbrega e Irina Delgado. Em Portugal, tem Paulo Almeida, tem Carla Santos, tem Honória Félix, Ilma de Cascais e Virginia Stuckman. Em Londres, Francisca Simons e Jane Silva. E as filhas da Mama Maria, da Ilha da Madeira, Fátima Ramos e Holanda Morgado. Eu quero aqui abraçar a mamãe Maria, dar um beijinho carinhoso nela e dizer que nós amamos a senhora. Já antes de lhe conhecer, conheço a senhora só por fotografia, me mostraram. E eu botei o dedo e profetizei: um dia eu vou dar um beijo nessa bochecha. Mãe Maria, Deus abençoe, viu? Joana Cardoso está moderando direto do país de Gales. No Paraná tem Érica Borges e Gigliola Lourenço. No Rio Grande, Tchê. Voine Belasquei, o amor do Vilmar e Marie Hoffman, o amor do Jair. E o casal Paixão do Brasil. É, o casal Paixão, André Moura e Maria Paixão, Rio de Janeiro. Cida de Macaé, o amor do Wagner, Josedete Santos. Em São Paulo, Sônia Inácio. Edileide Medeiros, Andréa Tucci, Deija Costa e Ana Paula Chaveirinho. A Elis Regina, o amor do Osmar e o amor do Chuchu, Andréa Tucci. Não estranhe se na sua casa esse ano chegar o convite para o casamento da Sônia Inácio. Vai ser festa. É o pastor Henrique Jorge que vai celebrar e eu vou estar ajudando ele. No Ceará, Marli Carvalho e Viviane Shoa. Em Mossoró, Adriana, Karina, Thaís, Micheline, Clenilda Maia, Deise, Ruth, Patrícia Silva, Arthur Jefferson, aniversariante do dia, Marla Maíra, Meise, Karenine, Marcos Antônio, Kelinha, Ellison e outros mais. Entra, povo de Deus! É o encontro da alegria. É o encontro da alegria. Mas ontem nós tivemos, antes de entrar na mensagem, eu quero aqui agradecer a Deus, irmãos, porque nós tivemos ontem, pastora, um encontro de casais maravilhoso. Eu foi e os irmãos benção. Já estavam comentando aqui. Foi uma benção o encontro de casais ontem. E o que eu fiquei mais feliz é porque eu vi quando a pastora Nayara anunciou que o próximo encontro seria só em junho. Os casais, mas tão longe, né? Quer dizer, eles desejando mais encontros. Mas quem sabe se a gente não faz um antes disso, né? A verdade, meus amados, queridos irmãos, é que eu preciso fazer aqui um elogio ao pastor Raul e à pastora Nayara, como a forma como eles vêm conduzindo os casais da Igreja Pão da Vida. É, foi uma escolha divina, inspirada pelo Espírito Santo, porque está muito bom os encontros de casais, o trabalho realizado pelos pastores. E eu louvo a Deus por isso, pela vida deles, né? Mas eu quero entrar na mensagem, Salmo 145, versículo 18. A palavra de Deus vem nos dizer que perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos que o invocam em verdade.
Deus está perto de quem chama por Ele. Mas só chamar por Ele é válido? É válido. Agora, não esqueça que quando você chama por Ele, Ele vem para a sua vida. Quando você clama a Deus, Ele vem lhe socorrer. Mas com o socorro de Deus, vem também a sua pureza, a sua santidade, a sua justiça. O que estou observando, irmãos, é que nós estamos vivendo uma época em que muitas pessoas estão achando que se vir a Deus é apenas dizer que pertence a Ele. Não, se eu abrir a boca e dizer que sou de Deus, está tudo bem. Mas não é assim. Não é assim porque Deus, Ele é um ser tão perfeito, tão santo, tão justo. E uma das características de Deus mais fortes é a fidelidade. É o fato dele ser um Deus que não muda. Ele é imutável, ele é fiel, ele é justo. Deus, ele é um Deus que quando ele chega na minha e na sua vida, ele vem para mudar as coisas. E Deus começa logo lapidando o nosso caráter, a nossa personalidade. Se Deus entrou na sua vida, isso vai ser percebido. Você sabe quando alguém passa de frente à sua casa e vê a sua casa assim, toda deteriorada, suja, manchada pelo desgaste do tempo, pela corrosão do tempo, e de repente essa pessoa passa de frente à sua casa e vê ela toda reformada, paredes emaçadas, pintadas, toda. A pessoa olha e fala: será que é fulaninho que ainda mora aqui? A casa está tão bonita, está toda reformada. Essa analogia que eu estou fazendo é para você entender que a casa representa nós. E essa limpeza, essa reforma, que na verdade é uma restauração, quando ela é feita por Deus, as pessoas têm que passar por nós e dizer: eu acho que aí não mora mais o velho Chico, não. Não é mais ele, não. Houve mudança aí. As pessoas vão conversar com você e vão sentir o Espírito Santo nas suas palavras. Você já não é mais a pessoa que falava imoralidades, gostava de piadas imorais, de mentiras, de engano. Você agora é uma pessoa transformada por Deus. Então Deus, Ele vem quando invocamos. Ele vem. Não tem nem perigo de alguém clamar pelo nome de Deus, pela misericórdia dEle, para Ele não vir. Ele vem. Agora, quando Ele vem, Ele vem buscando espaço, buscando que as portas do nosso coração estejam abertas para Ele entrar e limpar. Por que eu falei no plural portas? Porque dentro de nós existe como se fosse um grande alojamento, uma grande pousada. A gente tem portas, tem a porta do nosso coração, que é a porta principal, mas dentro do nosso coração existem portas que precisam ser abertas. Porque às vezes eu abro a porta principal do meu coração porque eu desejo Deus, e eu desejo por várias razões, porque estou sofrendo, porque estou em depressão, porque estou doente, estou precisando de cura, porque estou precisando de socorro financeiro e por aí vai, por inúmeras coisas, porque meu casamento não vai bem. E aí vem uma série de problemas pelos quais eu estou clamando que Deus venha em meu socorro. Mas você veja que o Salmo diz: os que invocam Ele em verdade. Mas aí a verdade é que eu preciso abrir as portas que estão dentro do meu coração. Eu preciso abrir a porta do egoísmo para Ele entrar, limpar e fechar. Eu preciso abrir a porta da soberba, abrir a porta onde eu guardo todas as ferramentas que eu quero usar para me vingar, para fazer mal a quem me feriu. E por aí vai. São tantas portas, portas onde estão trancadas meus desejos mais escuros, os pecados que eu cometo só comigo mesmo, e às vezes eu acho que Deus não está vendo, mas Ele sabe. E Ele tem que entrar e limpar. Porque Deus não vai apenas chegar na porta do seu coração e falar:
Tudo bem, pode deixar que eu vou abençoar. E vai embora e deixa toda a sujeira dentro. Não, porque ele é limpo. Porque ele não habita nas trevas. Porque ele é luz. Então a mensagem de hoje é para você entender que quando Deus entra na sua vida, a sua vida muda de uma maneira tão tremenda que todas as pessoas vão perceber isso. Vão perceber que você de repente já não é mais aquela pessoa estúpida, ignorante, bruta, incompreensiva. Aquela pessoa que só queria receber amor, mas dá amor não. Você já não é mais aquela pessoa que recebe um benefício, mas trava sua boca para não agradecer. Você passa a ser uma pessoa mais grata. Agradecer a Deus e às pessoas que participam da sua vida. E por aí vai, vai mudando tudo. Em consequência disso, dessa mudança, as coisas vão se tornando mais leves. Por quê? Porque quando nós estamos com esses cômodos abertos em nosso coração, cada coisa que nos acontece, a gente pega e guarda naquele lugar. Alguém fala uma palavra que nos fere, opa, vou guardar aqui na salinha do rancor. Alguém me humilha, vou guardar aqui na salinha da vingança, porque vai receber de volta o que fez comigo. Alguém vai dizer com você o que você não é, vou guardar aqui na salinha do retorno, porque na hora que eu tiver a oportunidade eu vou pagar na mesma moeda. Mas quando você está com Deus, já no seu coração não existe mais espaço para acumular tudo isso. E sabe o que é que vai acontecer? Você vai ser mais leve. Porque as pessoas vão dizer as coisas e você vai dizer, ah, eu perdoo e peço ao Senhor que perdoe também, Deus, deixa para lá. Você começa a ficar, como dizem aqueles que cultuam outras fés, vai ficar mais leve, mais zen, mais tranquilo. Porque você já não tem um acúmulo de tanta coisa dentro de você. A minha avó, Francisca Maria da Conceição, mãe do meu pai. A minha avó era uma mulher muito dura. Ela me queria um bem muito grande. Eu era o neto que ela mais amava. Até porque eu morei um tempinho com ela na cidade de Assu, onde hoje nós temos uma igreja lá. E temos outra em Nova Esperança. Morei com ela. E eu percebia que no meio daquele coração duro dela existia uma avó carinhosa. Eu dormia na sala e ela dormia no quarto. Era uma casa de um quarto só e tinha um corredor. A porta que saía do quarto tinha um corredor que ia para a sala e ia para a cozinha. E eu percebia que muitas vezes eu acordei com o arrastado das sandalinhas de couro dela naquele corredor. Quando ela acordava para ir no banheiro, que o banheiro ficava dentro da cozinha, ela vinha onde eu estava, olhar na minha rede. E ela pegava assim a aba da rede e abria assim, com a lamparina na mão. Ela tinha luz, mas ela não acendia luz para mim não acordar. Então ela vinha com a lamparina, não era nem vela, era lamparina mesmo, lamparina de querosene. Ela vinha, ah, ele está dormindo. Sempre ela dizia isso, dorme meu filho, dorme, fechava e ia embora. E quando eu estava com fome, que ela vinha andando, aí eu dizia assim, a senhora avó. Ela dizia, quem mais poderia ser, um fantasma? E começava a rir. Vamos para a cozinha comer, mas eu. E a gente sentava ali na mesa por alguns minutos, comia. Mas um dia eu cheguei na casa dela, isso marcou minha vida. Era final da tarde, 5 horas da tarde, eu tinha vindo da relojoaria. Cheguei na casa dela e ela estava de frente à porta olhando para o quintal. E eu entrei, naquele tempo não tinha tanto ladrão, a casa ficava aberta, ela deixava a porta, era aquelas portas de madeira que abre a parte de cima, fica a parte de baixo fechada, ela deixava aberta de cima, já chegava, só puxava o ferrolho da de baixo, entrava. Quando eu cheguei lá, ela estava com um olhar perdido assim no fundo do quintal. Olha, no quintal dela tinha muitas plantas, ela gostava muito de plantar. E eu me sentei de frente para ela e fiquei olhando para o rosto dela. Mas eu olhava para o rosto dela, mas o olhar dela estava lá para o quintal. E eu disse assim, que foi, vozinha? Está lembrando do passado? Na hora que eu disse isso, as lágrimas correram no rosto dela.
E naquele dia ela abriu o coração dela e começou a me falar que ela lembrava das surras que levou. Das vezes que o pai dela, na ignorância, botava ela para correr de casa com a mãe, com os irmãos. Do marido dela, que era muito bruto. Começou a falar de uma série de coisas. Ela chamava meu pai de Dequinha. De Zé Francisco, papai. De Zé Lourenço, eram os troféus da vida dela. Então ela dizia que Dequinha, meu pai era o caçula, era o melhor filho dela, mas todos os filhos dela eram bons. E naquela hora ela me disse uma coisa que eu nunca esqueci. Ela disse: Deus não me deu um, mas me deu 3 troféus como recompensa por tudo que eu sofri, que eram os filhos dela. Então, nessa mensagem hoje, eu queria dizer para você que talvez você tenha que lembrar dos troféus que Deus tem lhe dado. Troféus como a paz que hoje você sente em saber que Deus está na sua vida. Troféus como alguém que, como a minha avó dizia, está na sua vida e lhe traz tanta felicidade, tanta alegria. A gente sempre costuma pensar muito nas coisas ruins, mas precisamos pensar nas boas. E temos que abrir o nosso coração para Deus entrar e tirar o que é ruim. Porque eu via que a minha avó, naquela idade, sabe quantos anos ela tinha nesse tempo? 83 anos. Ela faleceu 3 anos depois. Eu via que a minha avó, naquele tempo, 83 anos, ela ainda não tinha aberto a porta do coração. Abriu a porta principal, porque ela falava muito de Deus, mas as portas, onde estavam guardadas todas aquelas lembranças, continuavam fechadas. E hoje eu fico pensando quantas vezes Deus veio e disse: abra, estou à porta batendo, abra. Deixa eu entrar e aliviar você de tudo isso. Deixa eu tirar tudo isso para você não sofrer tanto. Você sofre há tantos anos. Deus deve ter dito a ela: você está tão velhinha, cabecinha branquinha, e ainda vivendo essas lembranças, sofrendo por isso. Chega. Hoje Deus está dizendo assim: você me invoca, você me chama, e eu estou aqui. Mas para permanecer nesse coração, todas as portas têm que estar abertas para me limpar e meu Espírito Santo ocupar todos os espaços. Amém? Vamos abrir as portas de todas elas? Vamos dizer para Deus: Deus, nós queremos, Pai. Nós queremos que o Senhor entre em nosso coração e tire tudo aquilo que não te pertence. Tudo aquilo que não te agrada. Nós sabemos, Deus, que ouvindo essa mensagem, qualquer hora, agora ao vivo ou posteriormente, vai ter sempre alguém dizendo: ah, como eu preciso me libertar das lembranças do passado, dos traumas, dos medos, da angústia que essas lembranças me trazem. Mas hoje Deus está dizendo: eu sou o teu alívio, deixa eu aliviar o teu coração e te dar a paz que você precisa. Pastor Anjo. Amém. E glória a Deus. Eu vi aqui comentário, minha irmã colocou: Senhor, me ajuda a mudar. Sabe, isso é quando você se rende. Você reconhece que você por si só não consegue mudar e precisa de Deus trabalhando em você, convidando Ele para fazer o que você não consegue fazer. O que para você é impossível de realizar. E eu fiquei pensando assim: imagina esse coração da maneira que o pastor falou, cheio de compartimentos, né? De salinhas, e você dizendo assim para o Espírito Santo: ó, eu deixei você entrar, mas você vai ficar só nesse cantinho aqui. Você não pode passear por esses outros ambientes, né? E não é assim que nós dizemos sim para Jesus. Quando nós damos o sim para o Senhor, nós estamos dando a Ele total liberdade de agir em nós, para também agir através de nós. E a verdade é que o Senhor entra porque Ele tem prazer e Ele
sempre aguarda por esse momento em que você diz: sim, Senhor, eu te convido para entrar na minha vida, no meu coração, para me conduzir, para estar comigo, para fazer parte. Mas aí você vai permitindo. E tem áreas na nossa vida que a gente vai resistindo. Aquela resistência que você sente, que você quer dizer sim para o Senhor, quer que Ele haja, mas que no fim você bate o pé e diz: não, quer saber, Deus, aqui não, deixa como está. E você vai levando, e Deus querendo trabalhar aonde você diz que não, que não, que não. Ele dizendo que é necessário, mais do que você, Ele sabe que é necessário. Aquelas coisas que, pastor e irmãos, tem coisas que ninguém sabe, mas Deus sabe. Coisas que você sente, finge não sentir, ninguém sabe, mas Deus sabe. Coisas que você gostaria de não mais fazer, para todo mundo tá tudo bem, mas Deus sabe. Eu costumo dizer para Deus que eu quero me render a Ele por inteiro, porque houve áreas da minha vida em que foi muito mais difícil de deixar Deus trabalhar. Eu resisti demais, e enquanto você resiste, é como chaves que você não pega para ir abrindo portas de bênção na sua vida. Sabe, aquela dificuldade que você tem, por exemplo, de aceitar um perdão ou de pedir perdão. Diga para o Senhor que você se rende. Senhor, eu me rendo, trabalha em mim, opera em mim. Aquela dificuldade que você tem de abaixar o nariz. Você é orgulhoso demais? Ah, tem uma frase que eu gosto de falar e não é de ninguém não, é de mim mesma. Eu mesmo faço como pastor, eu mesmo sou fofoqueira sobre a minha pessoa. Eu era desse jeito. Se eu estou errada, não peço perdão. E se eu tiver certa, aí é que eu não vou mesmo. E nem aceito, nem quero conversar, deixa pra lá. Por quê? Porque enquanto você está orgulhoso, você se acha autossuficiente. E aí você não reconhece que precisa de Deus. Até chegar o dia em que você tem que invocar o nome dEle, porque se não for Ele, você não consegue mais se levantar, você não consegue mais prosseguir. E Ele é tão bom que Ele fica dando esse espaço, dizendo pra mim, pra você, que pode me invocar. Eu estou aqui te ouvindo. Me chama. Se rende. Oh, aleluia. Aleluia, Jesus. Eu às vezes fico assim, tão... Eu vou dizer a palavra, chocada mesmo. Esses dias eu encontrei com um amigo da época que trabalhava comigo no secular, e ele olhava... Enquanto eu conversava com ele, crente quando se encontra para quê, pastor? Só para dar glória a Deus. Era a gente no hospital e o povo da recepção olhando para a gente, que era a gente marcando consulta, fazendo as coisas... E a gente falando de Jesus e rindo na recepção, e o povo olhando pra gente. E ele dizendo, no final de tudo, ele disse: Ângela, ei, você mudou, viu? E eu, glória a Deus. Mas e depois eu fiquei, entrei no carro e fiquei pensando assim: Jesus, como é que eu era? Pra ele dizer que eu mudei, porque ele trabalhava comigo, ele não conhece meus podres, não. Como é que eu era, Senhor? Porque ele me conhecia só lá, e lá era só alegria, era só felicidade. Era um ambiente que eu tinha tanto prazer em todo dia trabalhar. Não discutia com ninguém, não brigava com ninguém, não falava nada de mal de ninguém, não, sabe, não demonstrava que eu estava com problema. Então, por que que ele sentiu que eu... Você mudou, viu, Ângelo? Porque quando a gente aceita Jesus, existe um brilho que você acha que tinha, mas não tinha. O brilho que agora está em você é diferente. É um brilho que, por mais alegre que você fosse, como o pessoal dizia assim, olha, eu assistia você e dizia: Deus, traz a alegria dela para te servir. Então eu já era alegre, mas não era uma alegria que tinha um brilho de quem agora está em mim. O Espírito Santo. Aleluia. E ele, eu entendi depois, quando ele falou: Ângela, você mudou, viu? Eu disse: Deus, eu acho que é porque, na visão de quem me acompanhava, as minhas ambições eram outras. As minhas buscas eram outras. Provavelmente o que eu falava era só sobre trabalho. Agora eu falo só sobre o Senhor. A minha alegria está em falar do Senhor, antes não era assim. E a gente saiu dali maravilhado, né? Eu com o que Deus estava fazendo na vida dele, e ele mais ainda com o que Deus está fazendo na nossa vida, impactado com tudo que Deus faz, com o seu grande amor em nós. E eu comecei a lembrar aqui, passando um filme na minha cabeça, enquanto o pastor falava
desse agir de Deus, dessa transformação de Deus em nós. Eu digo, Senhor, a gente vê os personagens bíblicos, o Senhor mostrando Moisés que, no ímpeto, perde a cabeça, mata o egípcio para defender os seus irmãos hebreus. A gente vê outros personagens que, por mais que a gente via que tinha um lado bom, mas ele apresenta o lado de ser humano. A gente vê um José, que a gente conta a história de José tão maravilhado com o contexto de José, mas diante do que José passou, quando ele se coloca diante dos seus irmãos, a Bíblia traz uma epígrafe que diz: a astúcia de José. O sentimento de José é: peraí, né? Assim também não, vocês vão chegar e assim já vou perdoando vocês logo de cara. Existia uma dor dentro. E eu fiquei pensando, Jesus, e eu? Né? E aí eu lembro de Kelinha querendo me contar algo e dizendo: Ângela, eu queria te contar, mas assim, você vai ficar muito chateada. Em outras palavras, ela está dizendo: eu já até sei qual é a sua reação. E quando ela conta, eu disse: ah, tá, tudo bem. E ela dá aquela olhada de quem diz assim: opa, houve mudança. Houve uma grande mudança aqui. Se fosse antes, você não agiria assim. Eu vi meu sobrinho Pablo, que, né, veio estar conosco há alguns poucos anos, e de repente a gente conversando sobre algumas coisas, eu disse: ah, meu filho, sua tia perdia a cabeça fácil demais. Ih, sua tia isso, sua tia aquilo. Ele disse: não, tia, sério? Eu disse: seríssimo. Então, para ele, aquela figura que eu estava apresentando, que ele não conheceu, não tem como imaginar me vendo hoje. Eu disse: Deus, é desse jeito. Você choca as pessoas, por quê? Porque é uma mudança, e não é uma mudança de comportamento, é de sentimento, é de visão, é de buscas, é de objetivos, entende? E isso realmente testemunha do poder da glória de Deus, do que Deus faz nas nossas vidas. Eu fico maravilhada porque quando eu saio, por exemplo, aí nos encontros da família, e ali se reúnem pessoas ainda descrentes, aí estão lá na mesa, eu vou, pego meu pratinho, cumprimento todo mundo, falo com todo mundo, aí vou ali pro cantinho, começo a fazer algumas coisas, de repente começa, sabe, pastor, as pessoas indo? Aí uma senta, conversa sobre uma coisa, desabafa e fala outra. Eu disse: Deus, o que é isso? Não é porque eu posso resolver nada para ninguém, não é porque a minha alegria vai tirar a tristeza de alguém, é porque eles estão vendo o Senhor em mim. Eles estão vendo o Senhor em mim e sabem que o Senhor faz a diferença, porque eles estão vendo a minha mudança. E eles buscam isso, precisam disso. Oh, glória a Deus. Eu quero, juntamente com o que o pastor já ministrou sobre a sua vida hoje, te encorajar muito em Deus a você se render ao Senhor por inteiro. Sabe, para de bater o pé e dizer: eu nasci assim, eu vou morrer assim. Que conversa é essa? De onde é que você tirou isso? Eu vou morrer assim, ninguém me muda, mas Jesus muda. Você não se muda, ninguém te transforma, mas Jesus transforma. É tão engraçada a maneira que Deus trabalha em nós. Esses dias eu estava com a pastora Márcia no programa Jesus é Lindo, e as irmãs amaram isso, pastor. Porque Márcia, com aquele jeito doce dela de falar, né? A gente até brinca que a gente é o oposto uma da outra. E aí, as irmãs impressionadas, porque Márcia falando assim, que quando aceitou a Cristo, o Senhor fez ela um doce. Esse doce, essa voz miga, esse jeito de falar calmo. E aí as irmãs, tipo assim, mas ela não era assim, não. Eu disse: ah, mas não era mesmo. Não era. Que transformação é essa? É Deus. Aleluia. É Deus. Eu não estou dizendo que você é assim agitado como eu, e de repente Deus vai deixar você, olha, uma mansidão, uma doçura, mas eu estou dizendo que Deus transforma na maneira de você se comportar, na maneira de você falar, a forma como você pensa. Deus, em Cristo, a sua visão muda, a forma que você vai encarar os problemas, a maneira que você vai enxergar as coisas, a forma que você vai olhar para as pessoas, pastor. Que você vai buscar entendê-las agora não com o seu olhar, porque se for no seu olhar, você não quer saber mais de nada, você fecha a porta e tchau, problema seu. Em Jesus não é assim. A gente ora, a gente chora com a dor do outro, a gente pede a Deus para dar direção, a gente vai lá e pede perdão mesmo sem ter culpa, sabe? É assim que Deus faz. Ei, psiu. Entrega todos esses espaços para o Senhor.
Diga, Senhor, eu te convidei, foi para entrar em todo os espaços do meu coração. Toma esses espaços, Senhor. Limpa o que tiver sujo. Opera. Aleluia. Em mim. Senhor, vai, sabe, você consegue imaginar o Espírito Santo assim com a vassoura limpando tudo, tirando as sujeirinhas? Ei, Deus está falando para a crente que faz tempo, ó, faz muito tempo que você tem guardado isso. É assim. Eu vi irmã colocando assim, eu era assim, pastor, de maneira que tinha já mofo. Agora está tudo revestidinho, limpinho com o Senhor. Pede o Espírito Santo para fazer essa limpeza. Você vai ser muito mais beneficiado do que o que você imagina. É para o seu bem, é para o bem dos que convivem com você. É um trabalhar que você não pode fazer. Espírito Santo, chega. Eu te dou liberdade, eu te convido para você limpar aqui, fazer a reforma necessária. Tira aquelas sujeirinhas que eu acho que eu limpei, mas na verdade eu tinha colocado debaixo do tapete, sabe como é? Para aparentar que tá tudo bem, para aparentar que tá tudo limpinho, mas na verdade tá lá muito bem, escondidinho. Mas Jesus vê. Espírito Santo, toma, limpa tudo, tira tudo. Eu não quero guardar mágoa, eu não quero viver com rancor, eu não quero invejar, eu não quero desejar mal pro meu irmão, eu não quero me manter nesse pedestal de orgulho, eu não quero resistir à voz do Senhor, eu não quero caminhar só lembrando de coisas que fizeram contra a minha vida. Eu não quero mais ser uma pessoa que só guarda o que não presta, que não me serve de nada nem para mim nem para ninguém. Eu quero estar com espaços livres para o Senhor tomar e fazer o que o Senhor quiser. Eu nunca vi alguém dizer que se rende ao Senhor e se arrepende. Deixa Jesus trabalhar. Não resista. Pode até doer, mas vai valer a pena. Vai valer a pena. Com certeza. Entrega e desfrute da limpeza que só o Espírito Santo pode fazer. Entrega e desfrute da paz que vai reinar no teu coração. Entrega e desfrute de toda essa bagagem que estava pesando, você não sabia por que se sentia tão carregado. Essa bagagem que está aí, de anos, para outros de meses, que tem se intensificado, acumulando tudo de ruim, né? Eu vou só juntando, vai só juntando. Tá cheio demais. Igual, Senhor, pode lançar tudo fora. Opera em mim, porque eu preciso de Ti. Amém? Deus te abençoe em Cristo Jesus. Amém. Nós precisamos sermos sarados para sarar. Como é que você vai ser a cura de alguém se você mesmo não permite que Deus lhe cure? Não é verdade? Eu vi aqui muitas pessoas dizendo, eu preciso de cura. Pessoas reconhecendo que precisam de Deus para mudarem de vida. E nós vamos trazer um hino agora da pastora Márcia Morgana, que chama-se Saradas para Sarar. Escute esse hino, que ele é muito bonito e vai falar ao seu coração. Fui sarada para sarar a outras ao te tocar. Tua virtude me curou, tua presença me atrai, a tua voz me traz paz. O que eu sonhava e precisava, em ti encontrei. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada, restaurada. A palavra de Deus em Êxodo 15, 26 diz: Eu sou o Senhor que te sara. Pela unção de Deus e no poder de Deus.
virtude me curou. Tua presença me atrai, a tua voz me traz paz. O que eu sonhava e precisava, em ti encontrei. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada, restaurada. Me atrai, a tua voz me traz paz. O que eu sonhava e precisava, em ti encontrei. Sarada, curada, restaurada. Sarada, curada, restaurada. Com você. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira em seu coração. É muito mais. Eita glória! Sábado! Eita, dia de faxina, hein? Faxina. É faxina, pastor Gosto. Tem mulheres que trabalham a semana toda, né, pastor? É luta, pastor. Aí quando chega final de semana, meu Deus. Eu queria saber porque tem um negócio que acontece, irmãos, que eu não consigo entender. E eu acho que nenhuma mulher consegue explicar. Olha, eu e a pastora Jossanete, nós moramos sozinhos e Deus, né? Nossa casa é muito frequentada, claro. É muito frequentada, mas na maioria do tempo a gente está só. E tem hora que eu chego na pia e vejo aquela ruma de louça. Eu digo, peraí, foi um batalhão do exército que comeu aqui em casa, que, sabe, logo assim, a pastora, ela arruma o café da manhã e ela gosta de botar um pires, outro pires em cima daquele pires, e a xícara em cima de dois pires, um pires mais largo, um pires menor e a xícara. Aí ela frita os ovos ou cozinha, traz no outro. É outro. Aí ela faz o pão, bota no outro. Aí bota. Quando termina, de manhã cedo aqui, toma café eu, ela e a pastora Ângela, que chega e toma café às vezes junto conosco, e às vezes chega e toma depois. Mas quando você vai na pia lá, tá lá aquela ruma de louça. E assim, é uma coisa que ninguém entende, não. Marla tá dizendo, pastor. Marla, lá em casa, eu sozinha, ainda tem muita louça, como é que pode? Aí, Marla mora sozinha. Você imagina como é que pode isso? Né? Mas aí você... Por quê? Por que que é... Aí sabe qual é a conclusão que eu chego? A conclusão que eu chego, irmãos, é uma conclusão que vem da Bíblia Sagrada. É uma conclusão que vem da Palavra de Deus. Que tudo que dá prazer tem um preço. Tem um preço. Você veja que Deus poderia ter mandado Jesus nascer numa família rica, ter uma vida já grandão, seria arrebatado e pronto. Mas a palavra de Deus vai dizer em Isaías 53:10 que Deus sentiu prazer em moer Jesus, esmagar ele para tirar o sangue. Então, para que nós tivéssemos esse prazer de sermos salvos,
Deus teve prazer de moer Jesus, de esmagar Jesus e permitir a cruz. É verdade. Uma mãe, por exemplo, que carrega um filho, a mãe tem um prazer grande de ter ser mãe. Mas esse prazer dela grande de ser mãe, custa ela carregar esse filho no ventre durante 9 meses, depois amamentá-lo. E olhe que as primeiras vezes que a criança amamenta, na maioria das vezes é doloroso. Pegar esse bebê, cuidar, limpar, dar banho, ensinar a caminhar, ensinar a falar, para ter o prazer de ser mãe. E sem falar que às vezes ainda tem aquelas mulheres que, além de cuidar do bebê no seu ventre, com todo aquele cuidado, ainda tem um marido trabalhoso. Meu Deus, tudo que dá prazer tem trabalho. Eu estava pensando assim, eu fico pensando às vezes assim, as coisas de Deus, sabe? Eu gosto de pensar assim, que a mente de Deus. Eu sei que eu não consigo nem chegar perto, eu sei disso, mas eu gosto de ficar pensando assim, Deus é impressionante, porque Deus pega Adão, coloca no paraíso, aí o diabo veio, derrotou Adão no paraíso, com tudo que Adão tinha tudo, faltava nada. Aí Deus, aí Adão, não quer dizer que você foi derrotado tendo tudo, depois eu vou mandar um que não tem nada para derrotar o diabo. Mandou Jesus sem nada. Nasceu numa manjedoura, morreu numa cruz, nasceu e foi posto numa manjedoura. Adulto, foi posto numa cruz para morrer crucificado e derrotou o diabo. Você está entendendo as coisas de Deus? Então, quando eu começo a pensar nesses projetos de Deus, o Deus que levou o povo para o deserto é um projeto meu, né? Como é que você vai salvar um povo e leva para o deserto? Olha, eu vou tirar vocês da escravidão. Ô, glória, para onde nós vamos? Para o deserto. Para o deserto? É. Mas lá não tem comida, lá não tem água, lá não se preocupe, não. Então, o que eu percebo é que, às vezes, o projeto de Deus na minha e na sua vida, ele não é compreendido. Não é. Porque, às vezes, nós passamos por situações tão adversas, tão difíceis, que nós não entendemos que dentro dessa situação tem um trabalhar de Deus. Tem algo de Deus ali para ser feito. Será que você está me entendendo, pastor? Que eu nem eu mesmo estou me entendendo. Porque as coisas de Deus, elas são inexplicáveis. Eu estou dizendo isso aqui, irmãos, porque eu sei que estou falando para pessoas que estão passando por situações que... Sabe aquela coisa que você não entende? Quem é que entende a rebeldia de um filho contra seu pai e sua mãe? Quem é que entende um filho não ser grato por ter sido criado por sua mãe com tanto amor, com tanto carinho e hoje tratar ela mal? Quem é que consegue entender isso? Me explique. Porque não tem quem entenda. Quem é que entende um homem que maltrata a sua esposa, mesmo sabendo que ela abriu mão da sua família, abriu mão de tudo que ela tinha para poder viver ao lado dele, deixou pai, deixou mãe, deixou irmão, deixou tudo? Eu vou ser sincero, não entendo não, mas eu fico maravilhado com como Deus age, como é o trabalhar dele, a maneira como ele realiza as coisas. Tem hora que eu falo, Deus, rapaz, você não é gente não, viu? A maneira como Deus faz de pegar uma pessoa que ninguém quer, ele diz, eu quero, dê para mim. Todo mundo jogando fora, ele, não, dê para cá, bota nos braços, fique tranquilo, meu filho, todo mundo rejeitou você, mas eu não rejeito, viu? Ainda que teu pai e tua mãe te abandonem, eu não te abandonarei. É um amor, assim, ou não é? Já viu aquele hino que diz, quem escolheria Davi, né, pelo adultério que cometeu? Quem escolheria Moisés pelo assassinato que cometeu? Quem escolheria Pedro com aquela ignorância toda? Ninguém escolheria. Quem escolheria João, Tiago, que foram chamados filhos do trovão? Aí Deus diz, eu quero. Vem para cá. Quem escolheria Ângela Berti?
bruta, ignorante. Mas Deus escolheu. Quem escolheria Chico Chagas? Com todos quem? Os erros. Chico Chagas? É. Não pode. Não, não tem condição. Quem escolheria você? Sinara Carneiro. Quem escolheria você, Sinara? Mas Deus te escolheu. E Deus te escolheu exatamente para dizer assim: eu sou Deus que transformo. Eu sou Deus que faço diferente. Isso é tremendo, viu? Como é que a gente não ama um Deus desse, pastor? Como é que você não é apaixonado por ele? Tremendo. Tem jeito não. O amor de Deus, ele é um amor tão, tão assim, inexplicável, que ele nos constrange de um jeito que a gente fica, meu Deus do céu. Sabe, tem hora que eu vi uma cena uma vez de um drogado que entrava, saía da igreja, entrava, saía. Quando foi um dia conversando com ele, ele chorando. E ele, um homem já, 50 anos já, chorando. O que foi, meu irmão? Eu preocupado com ele, pensando que ele estava passando muito mal. Ele falou: eu queria saber por que que Deus me ama tanto assim. Diga, ah, você entendeu? Bom, isso aí ninguém sabe dizer não, meu irmão. Só ele mesmo. Ele estava questionando por que que Deus amava ele tanto daquele jeito, ele lembrando dos livramentos que Deus deu e lembrando que toda a vida que ele chegava, a pão da vida abraçava ele. É, Valci colocou: quem me escolheria? Só Deus mesmo. É, só Deus. Só ele te escolheu. Só o Senhor. Escolheu, Valci. Para olhar para nós. E tem assim. Mais, ele te escolheu e ele fala para as pessoas o que ele falou para Ananias com Paulo no capítulo 9 de Atos: vai, porque é para mim um vaso escolhido. Ah, Senhor, o Senhor escolheu Fátima Ramos, Yolanda Morgado, Paulinha Machado, Sinara Carneiro, Adailton Melo. Quem? Como é que pode? Eles são para mim vasos escolhidos. Não questione. Eita. Vamos ouvir esse pedido de conselho de mais uma pessoa que ele escolheu. Pai do Senhor, Pastor Chico. Pai do Senhor, Pastor Ângela. Pai do Senhor. Eu queria um pedido de conselho. Eu sempre, desde pequena, eu tenho dificuldade de comunicação a respeito de eu chegar nos cantos e falar com as pessoas, que eu não consigo falar com pessoas que eu não conheço. Porque tem gente que chega no ambiente, Pai do Senhor, bom dia, essas coisas assim. E eu tenho esse tipo de dificuldade. Perdão pela minha voz, que eu tô com a garganta inflamada. Mas eu queria que o Senhor me desse um conselho em cima da palavra. Porque eu conheci teu programa esse ano através da irmã, onde ela falou muito bem de você, e eu fui, pesquisei e achei esse programa, e tem me edificado bastante, tem me ensinado muito, e eu tenho pedido muito a Deus para ele me mudar a respeito desse ponto, porque eu tenho muito desejo de fazer a obra de Deus, e eu também trabalho em casa de família, onde eu sou muito criticado, porque eu sou calada, assim, chego hoje, falo assim, mas tipo, se a pessoa não conversar comigo, eu não converso. E às vezes, quando a pessoa trabalha, outra menina comigo, ela puxa assunto comigo, eu fico conversando. E às vezes meu patrão vem e manda eu me calar, porque ele diz assim: ah, você tem dias que você não fala com ninguém e hoje você tá faladeirazinha. Mas tipo, às vezes, tipo, se ninguém puxar assunto comigo, eu não sou muito de puxar. Eu acho bom conversar com quem eu tenho mais intimidade. E também meus vizinhos, me mudei para outro lugar e minha vizinha falou pro dono da casa que a gente mora, que eu chego do meu trabalho, entro para dentro da minha casa, saio, vou para a igreja, volto e entro para dentro de casa e... que aí fica dizendo que crente é essa, que não fala com ninguém, que não dá um bom dia para ninguém. E isso aí tá me, às vezes, me consumindo. Tem dias que eu fico remoendo a respeito disso. Às vezes me deixa angustiado.
Às vezes eu também penso em desistir, tipo, de querer levar a palavra de Deus, porque eu sou mesária na minha igreja. E eu tenho 5 anos que eu tô nessa igreja. E eu sempre fui assim, calada. E tá com 2 anos que eu tô na parte do som. E eu chego no meu cantinho, se alguém falar comigo, eu falo. Se eu tô entrando, tiver alguém, eu venho encontrar alguém, tipo, quando eu tô entrando na igreja, eu falo, Pai do Senhor. Mas eu não sou muito assim de falar com pessoas que eu não tenho intimidade. Aí eu tenho sido muito criticada, tanto como no meu ambiente de trabalho, como na minha vizinhança, como até na minha igreja. Eu nunca fui, não, mas tipo, entrou um abençoado na minha igreja, que ele é presbítero, e onde ele profetizava muita besteirol pra mim, e eu fui descobrindo que era umas mentiras que ele tava falando, que não tinha uma coisa nada a ver com a outra. E aquilo foi me deixando cismada, eu tipo que simplesmente me afastei, só tipo, dou uma paz, Senhor, só encontrei ele no caminho. E ele tipo foi me questionar a respeito disso, que eu não falo com ninguém, isso e aquilo. E isso tá me machucando muito. Às vezes eu penso até em entregar o programa da rádio pro meu pastor, porque às vezes eu tenho medo de o povo dizer assim, ah, não fala, mas quando pega o microfone, até a oportunidade dentro da minha igreja também, eu já recusei, às vezes por causa disso aí, porque tem sido muita crítica a respeito disso, e às vezes eu penso em entregar. Eu queria que o Senhor me desse um conselho em cima disso aí, me ajudasse. Amém. Com muito prazer vou lhe dar esse conselho. Com muito prazer vou lhe ajudar, porque eu sei que vai lhe ajudar, porque é um conselho na palavra. Nós temos que entender primeiro, antes de citar o versículo bíblico ou alguns versículos, eu quero dizer para você que Deus não nos fez como robôs, máquinas fabricadas em série. Pronto. Eu tenho este celular. A fábrica fabricou milhares dele do mesmo jeito, sem mudar nada. A pessoa que fabricou essa ovelhinha, a indústria que fez essa ovelhinha aqui, por ser uma ovelhinha de pelúcia, ela foi fabricada em série. Então saiu muitas, ninguém sabe nem quantas. Pode ser centenas, milhares ou até milhões. Mas cada um de nós temos as digitais única, a íris dos olhos única e um comportamento único. Chegou na nossa igreja agora 2 gêmeos, Jaconias e Jeconias. São gêmeos, mas são muito diferentes no aspecto físico. Eles são muito diferentes. Professam o mesmo Deus, se comportam diante de Deus como verdadeiros servos de Deus, mas têm comportamentos completamente diferentes. Mas eu também já vi gêmeos que são a cópia fiel um do outro. Uhum. Tanto homens como mulheres, que olha assim, eu congreguei com gêmeos em Goiás que eu não sabia quem era quem. Eu tinha que perguntar, é Cosme e Damião? Que na época era um católico, botaram o nome de Cosme e Damião. Mas eram muito diferentes em si. Eles eram parecidos com a boca fechada. Quando abria a boca, um tinha um comportamento mais tímido, o outro mais extrovertido. A psicologia fala dos comportamentos humanos. Pessoas que são tímidas, que chamam-se introvertidas. Pessoas que são alegres, que chamam-se pessoas alegres extrovertidas, como a pastora Ângela. Né? Pessoas que são introspectivas. Você já viu gente que ri assim? Ele não consegue abrir a boca, não consegue mostrar os dentes, não consegue dar uma gargalhada, cacacacá, não, ele faz... Ele fecha a boca e ri para dentro. Cada um de nós temos um jeito de ser. Tem algum dedo igual aqui? Não, não tem. Eu tenho 12 filhos,
como eles são diferentes um do outro, meu Deus. Todos meus filhos, mas muito diferentes. Tem uma característica minha ali, por ali, mas outra da mãe, mas é muito diferente. Então, eu percebi que você tenta lutar contra você mesma por isso, mas fique muito em paz. E algumas pessoas têm usado um versículo bíblico de Apocalipse 21:8, que fala que os tímidos não herdarão o reino dos céus. E aqui mesmo, outro dia, eu atendi uma irmã aqui pedindo conselho, dizendo que estava muito triste porque tinham dito a ela que com aquela timidez ela não seria salva. E ela ficou muito perturbada, mas não é isso. Quando a Bíblia fala sobre isso, ela fala também sobre várias outras coisas. Olha só o que está aqui nessa tradução da Bíblia aqui. Apocalipse 21:8. Lê aqui, pastora. Mas quanto aos medrosos e aos incrédulos e aos abomináveis e aos homicidas e aos adúlteros e aos feiticeiros e aos idólatras e todos os mentirosos, a sua parte será no lago ardente de fogo e enxofre, que é a segunda morte. Pronto. Em outras ocasiões fala, os tímidos também não herdarão o reino dos céus. Em outras traduções. Mas essa timidez não é timidez por a pessoa ser calada, por a pessoa não usar um microfone para pregar. É a timidez em confessar o nome de Jesus. Porque você pode ser muito calado, como é o seu caso, mas olha aí você na igreja trabalhando de mesária. Olha aí você na igreja fazendo a obra. É a melhor coisa do mundo, é um mesário calado. Que mesário não precisa falar. Atento, né, pastor? É. Não distraída. Não distraído, não é verdade? As pessoas, elas se incomodam porque as pessoas estão muito habituadas a prestar mais atenção em quem fala e em quem não fala nada. É os dois extremos. Como você é muito calado, chama muita atenção. É dizer agora. Outro que fala muito. Eu recebi um pedido também, pastor, de orientação, e é o oposto da irmã. O caso dessa outra irmã já é o quê? Fala demais. Ela está aflita porque ela diz que, até pelo tom que ela fala, ela diz, até meu esposo. Sabe quando a pessoa brinca com você, mas você sabe que na brincadeira tem um fundo de verdade? Aí ela diz, meu esposo diz, quando você vai ter a oportunidade, você fala parecendo que está brigando com as pessoas. E aí ela disse que isso machucou ela, ao ponto dela não querer mais ter oportunidade. Sabe? Então é um extremo assim que você fica, Deus do céu, nem de um jeito nem do outro. Como é que eu fico aqui, né? Nesse equilíbrio, nesse meio. E uma coisa, irmãos, que a gente precisa entender. Personalidade, né, pastor? Uma pessoa pode ser mais discreta. Ela é comunicativa, mas ela é mais tranquila. É. Aí tem uma comunicativa tipo eu, que é, né? Na agitação. No... uma pessoa é muito sociável, mas ela chega... Alguém cumprimenta, ela chega, entra e consegue se sair nos ambientes. Mas tem as pessoas que chegam, que a linha é muito engraçada, que a linha diz assim, Ângela é a pessoa mais sociável que eu conheço. Por quê? Porque eu chego e falo com até... Se não falar comigo, eu falo. Eu chego, eu pergunto, não tenho essa vergonha. Mas isso não quer dizer que, por exemplo, uma pessoa que vai encontrando um espaço para entrar, né? Agora, algo que eu percebo nesse tempo, principalmente, por observar muito, pastor, as pessoas que... absorvem muitos ataques, né? De críticas e tudo. É que uma coisa é você ser uma pessoa mais discreta, mais tranquila, ter o seu jeitinho, porque é seu jeito. E outra coisa é, você passou a ser assim ou você já era assim? Porque tem aquelas feridas, aquelas palavras que você ouviu, situações que você viveu, que te fizeram ficar dessa forma, né? Eu escuto aqui, as pessoas realmente sofrem com isso. Tem irmãs que estão dizendo aqui nos comentários, meu Deus, como eu sofro com isso, eu sou tímida demais. E nessa timidez demais é você dizer assim, atrapalha meu relacionamento, atrapalha, eu perco oportunidade porque eu não tenho coragem de chegar, não tenho coragem de falar, né? Então não é porque você é mais tranquilo que você não tem a iniciativa, tá? E você teve iniciativa de estar no seu ambiente, de estar, né, fazendo, servindo ao Senhor também, tendo uma função. Agora, é interessante que, do mesmo jeito que você ouve pessoas falar, mas já pensou, fulano nem passa nem fala com a gente. Ah, tem gente que vai criticar, pastor, porque a gente chega e fala demais.
né? Então, assim, você vai ver esses extremos e que realmente você toma, se machuca dessa maneira. Gente que vai dizer, eu não quero mais ir, eu não quero mais falar, e você começa a se ausentar. Aí é onde está o problema. Por conta disso, você começa o quê? A deixar os ambientes, a deixar os espaços. E você vai se fechando. Fechando mais, né? Fechando o seu mundo para você. E você acha que é isso que te blindará para você não tomar essas críticas que te faz se sentir mal. E aí é onde é o perigo, né? Eu não vejo nenhum problema em você dizer, ô Jesus, chega aqui. Tira, Senhor, essa minha timidez. Não vejo nenhum problema. Mas só, pastor, que... Exemplo, a gente falou há pouco da pastora Márcia e foi engraçado que ela disse que quando ficou desse jeito muito doce, né, no jeito de falar, nessa calmaria, ela disse que falava, Jesus, por que o Senhor me usa assim, no brado? Aí eu disse, engraçado, né, pastora Márcia, porque a missionária Aparecida Boy já disse diferente. Jesus, o Senhor só me usa no brado? Por que o Senhor não me usa assim, né, nessa brisa, nesse suave de vez em quando, né? A gente se cobra muito, coisas que Deus não está cobrando da gente. Bom, mas vamos lá. Falando dessa questão da timidez, é só isso. É você observar se é porque você é discreto. Essa timidez te atrapalha em algo? Porque se isso, pastor, te atrapalha, realmente você tem que tomar. Ontem eu vi um vídeo muito interessante que estava dizendo assim, não romantize essa questão de timidez, porque se a timidez te impede, te prejudica, né? Meu Graciano, ele é muito tímido, mas eu digo muito para ele, meu filho, você não é tímido. Essa sua timidez, esse seu estar introvertido, não é você. Foi porque ele ouviu tantas as coisas, ele foi se fechando. Aí eu começo a mostrar para ele, olha aqui como é que você era, como é que você fazia. Então vamos lá, vamos retomar, né? Para você não perder a oportunidade. A pessoa fica com vergonha às vezes, pastor, de fazer uma pergunta. Vergonha às vezes de você, eu não tô falando de medo. Às vezes você quer confundir medo com timidez. Calma lá. Até a gente que não tem essa timidez que vocês consideram, não tem vergonha disso, não tem vergonha de se apresentar, a gente tem medo também. Tem os receios, a gente tá falando de medo. Uma coisa é timidez, outra coisa é medo, porque medo até quem não é tímido tem, né? Em certas situações, enfim. A Dalcione de Felipe botou. Tá igual eu, né, Dalcione? Eu falo demais, me chamaram até de rádio de pilha. Quando falam assim, hoje você fala demais. Eu só do bom, que quando você não quer falar, eu falo por você. Porque senão a gente perde a oportunidade. Chegar num canto e dizer assim, isso aqui, eu disse, eu vou perder tempo, eu vou logo lá e pergunto, ora, qual o problema? Essa irmã é uma difusora, quer dizer, fala demais, né? Porque difusora tem a rádio aqui, mas só tem um rádio chamado difusora, mas difusora era aquelas bocas que ficavam penduradas na torre das igrejas, falando antigamente. Olha, né? Aí, pastor, a irmã está dizendo, quando eu cheguei, Monique Egito está dizendo, quando eu cheguei aqui onde eu moro, meus vizinhos me chamavam de metida por eu ser quieta. Hoje eu falo pelos cotovelos. Monique, me chamava de metida porque eu falo demais e gesticulo demais. Então, assim, né, pastor? Meu Deus. Tem gente que fala, essa irmã é muito estabanada, quer dizer que... Pronto, o que a Maurícia Barros está falando, pastor, é o... Confirmando o que eu acabei de falar aqui. Ela está dizendo, eu fui muito reprimida quando criança e adolescente, fiquei tímida e com medo de falar e sorrir. É onde eu estou dizendo, se é porque você é assim, é o seu jeitinho de ser, ou porque você está vivendo isso agora devido às situações que você passou. Viveu muita opressão, muita, né, se sentiu muito reprimida. Pessoas que, por exemplo, começam a dizer, seu sorriso é feio, pronto, você já deixou de sorrir por causa disso. Entende, pastor? Eu vi aqui irmãs colocando, meu esposo não sorri. Então, é muito difícil mesmo. Olha meu sogro, arrancar um sorriso do irmão José João, menino, vou te falar. Vamos trazer agora vi aqui várias irmãs dizendo que fizeram votos com a casa do Pai e em nome de Jesus Cristo serão atendidas para a glória de Deus. Tem aqui a irmã Enilda de Santa Catarina, que vai dar um testemunho de um voto que ela fez com a casa do Pai. A paz do Senhor, Chico Chagas, a paz do Senhor, pastora Ângela Beck. Quero aqui contar um testemunho que Deus está fazendo na vida da minha ex-nora. Faz uns 3 anos, 2 anos e meio, ela estava fora do peso, assim, ela estava bem, bem forte, assim, e ela bem gordinha. E ela queria, assim, o desejo dela
Ela disse para mim que queria perder uns 40 quilos. Mas ela depois, devido à ansiedade, ela começou a engordar mais. E eu fiz um propósito com Deus, Pastor Chico Chagas. Deu por 6 meses eu mandar uma oferta para a casa do Pai, pedindo, né, para o Senhor, assim, que o Senhor abençoasse a vida dela, que ela perdesse esses 40 quilos, né? E eu pedia para Deus, assim, que para Deus preparar um dinheiro para mim, assim, para mim dar para ela, que o desejo dela era colocar um balão, assim, e ia custar 10 mil reais. Daí, Deus é tão maravilhoso, que daí ela teve que se encostar. Ela teve que se encostar porque ela ficou doente, ela trabalhava de copeira no hospital, mas ela, devido ao peso, deu um problema na coluna dela, que tinha dia que ela não podia nem trabalhar, ela ia trabalhar chorando. Daí o médico encostaram ela, ela ficou encostada, foi ficando encostada e ela não a recebia esse dinheiro. Daí o pai dela pegou um advogado e daí entraram na justiça. Daí, pela honra e a glória do Senhor, Pastor Chico, ela recebeu 40 mil reais da indenização do INSS. Agora, o meu filho contou, agora ele não está mais com ela, porque ele é muito jaguara e ela é uma pessoa muito querida, quero muito bem ela. É porque ele é usuário de droga, né, pastor? É o Ademar Diego. Daí ela pegou e pela honra e a glória do Senhor, agora, no domingo, eu fui lá. É domingo, dia 12 de março, agora eu estive lá. E daí o meu filho contou que a França estava muito feliz porque tinha recebido os 40 mil e ela estava fazendo ela tinha ido de Birama, de certo, ela foi lá fazer aquele procedimento que ela disse para mim que ela queria fazer, e agora ela já perdeu 18 quilos. Daí, então, eu quero agradecer a Deus, assim, ó, pelas suas orações. E como Deus é fiel, assim, ó, quando a gente faz os propósitos e cumpre, assim. E eu fiz esse propósito com a casa do Pai. Glória a Deus. Eu, todo mês, eu mandar uma oferta de 40 reais para a casa do Pai. E eu lembro que o pastor Chico Chagas fez uma oração, assim, dizendo assim, você que tem um desejo, assim, para alguém da sua família ou para você mesmo, tenha fé que Deus vai restituir aquilo que você almeja no seu coração. Aleluia, Jesus. E pela honra e a glória do Senhor, ela está perdendo peso e ela disse que a meta agora, pastor, é perder 60 quilos. Mas eu disse para ontem, eu entrei em contato com ela, conversei com ela, pelo Megér, eu disse para ela assim, olha, o propósito que eu fiz com o Senhor e vou testemunhar era de 40 quilos. Agora, se o Senhor te abençoar que você emagrecer 60 quilos, amém, eu disse para ela, que Deus te abençoe. E agradeci muito ela, pastor Chico Chagas, porque ela foi uma grande mulher para o meu filho. Só que assim, pastor Chico Chagas, ela também não queria saber de Jesus. Ela dizia que quem precisava de Jesus era ele, e não era ela. E quantas vezes, pastor, que eu saí aqui da minha cidadezinha de Ituporanga, ia para Rio do Sul nos cultos à tarde lá, eu dizia para ela, olha, eu pago
a Uber para você, eu pago o táxi. Vem aqui na igreja da pastora Lenita, vem aqui. Tem, dá uns cultos abençoados, são uns cultos abençoados. Vem aqui, era as quarta-feira, às vezes às sexta-feira tinha. Pedia para ela vir e ela nunca quis ir. Ela dizia que ela não precisava, quem precisava era o meu filho. E acabando, pastor, os dois se separaram. Daí o meu filho conheceu uma outra moça, viveu só 3 meses, a moça engravidou. Agora tem duas meninas gêmeas, a Maia e a Luna. Estão com 8 mesinhos, coisa mais querida. Só que essa a Luana bloqueia ele, porque ele é usuário de droga e bebe, daí ela não aceita ele ir lá de qualquer jeito. E eu, se fosse comigo, eu também não aceitaria. Então, assim... E tá assim, pastor. Ele ainda continua usando essas drogas. É só Deus mesmo na vida. E... Mas eu não perco a fé, pastor Chico Chagas, que através das orações de vocês e através das minhas orações, das orações do meu pastor, da igreja onde eu congrego, né, que a igreja somos nós, eu creio no milagre, que Jesus vai operar o milagre na minha casa, na minha família, eles vão ser todos restaurados. E que eu possa dizer, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Quero agradecer primeiramente a Deus e a depois também o Senhor, a pastora Jossonete, a pastora Ângela Beck. Que Deus o abençoe vocês poderosamente. Sou grata a Deus de ter conhecido este canal. Vocês são bênção de Deus. Já faz bastante, faz uns 4, 5 anos que eu ouço quase todos os dias o Pão da Vida. Glória a Deus. O culto do lar, quase todos os dias, só mesmo quando eu tenho que sair que não dá. Mas no outro dia eu já estou ouvindo o culto do lar. Eu sou Enilda, sou da cidade de Ituporanga, Santa Catarina. Que Deus o abençoe vocês poderosamente. Amém, querida irmã. Enilda, Deus lhe abençoe. Glória a Deus. O pessoal do Sul tem um jeito bonito de falar, né, pastor? Lembrei logo da irmã Mari. Glória a Deus. Irmã Mari. Irmã Mari, irmão. Atílio. Como Deus vai, abençoe. Irmão Atílio? Irmã Mari. Eita, glória. Esse dia o Benjamin tava tentando falar do jeito deles. Engraçado. Ai, Jesus. É lindo, né, o jeito deles falarem. Cheguei na escola ontem, pastor, para pegar o Benjamin. Lá vem a professora. Ela disse: olha, hoje a gente tava. Vanderlúcia, amada, Deus abençoe, Vanderlúcia. A gente tava falando das mudanças do corpo, do crescimento e tal. E Benjamin conversou muito, foi muito bom, não sei o quê. E ele disse que não quer cortar o cabelo dele, porque lá na igreja é de cabelo. Eu disse: não, ela disse: não, mas ele disse que. Aí ele chegou bem na hora, ele disse: é, mãe, eu falei que eu não quero cortar meu cabelo, porque o vovô Chico disse que o meu cabelo parece o cabelo de Jesus. Eu disse: pronto. É. Aí ele, depois disso, baixou pronto. Aí ele não quer. Até pra parar agora é difícil. Oi, Rosa Vieira, Pai do Senhor. Falamos de volta, pastor. Deixa eu ler aqui rapidinho um comentário. Ela colocou assim... É um canal chamado Tetolas 100. Vocês são de Jesus, eu fiz o voto com a casa do pai e Deus me honrou trazendo meu marido de volta para casa. Voto... Foi há mais de 3 anos. Há mais de 3 anos e eu não tinha nem dinheiro para pagar o voto, mas Deus abençoou. E eu fiz de 2 vezes, paguei meu voto para a glória de Jesus. Amém. Glória a Deus, né? Deixa eu abraçar aqui, pastor. A irmã Fernanda Costa diz: eu carreguei tanta mágoa dentro de mim e hoje vivo doente, meu corpo sofre. É verdade. A mágoa, o rancor adoece, né? E olha aqui, o Uribe Antônio Buenos Dias, deve ser de Buenos Aires. Barbaridade. Buenos Dias. Pastor Chico, la verdade es que la mayor parte de los hombres seguem ao Senhor Jesus, ou Jesus, como eles falam,
Porque ele é o Hassel, mil e difícil hablar, que ele alguém lhe sirva, ele é Senhor Jesus, porque ele eles é. Aí eu botei aqui no tradutor, que eu não sou besta. Eu já ia dizer, rapaz, você está desenrolado hoje. Botei aqui no tradutor, o Antônio Uribe está dizendo, bom dia, pastor Chico, a verdade é que a maioria dos homens segue o Senhor Jesus, pelo que ele torna muito difícil dizer que alguém serve ao Senhor Jesus pelo que ele é. Ele está dizendo, serve a Deus por interesse, né, Uribe? Deus abençoe, Uribe. Uribe é um país desse aí de língua castelhana. E a Cleide Alves está dizendo, pastor, eu tenho uma causa na justiça, me ajude em oração para Deus me dar essa vitória. Eu quero abençoar esta obra. Vai ganhar, minha amada. Para a glória de Deus. Você e outros que eu vi falando aqui que tem propósito com a casa do Pai, né? Glória a Deus por abraço isso. Abraço carinhoso, bacana. Pastor, para a irmã Lília. Tive o prazer de conversar ontem com a irmã Lília. Ela é de, lá de Minas Gerais, povo de Uberlândia. A irmã Maria das Graças sempre acompanha a mãe dela. Abraço para sua irmã também, viu, irmã Lília? Que é a Betânia, né? O irmão, o Emerson com a esposa, Soleninho, o sobrinho Miguel. Deus abençoe a cada um de vocês. Fiquei feliz demais com a mensagem. Ela disse, ó, vocês são minha companhia. Viu? Eu vou te contar para vocês, vocês não vão rir de mim, não. Se Deus abençoe. Que foi? Pode rir de mim, não. Matuto é matuto, né? Eu cheguei lá na Alemanha, aí... Quer ver? Meu telefone tem um tradutor. Você sabe que todo telefone iPhone tem um tradutor nele mesmo, né? Aí eu peguei pro telefone, eu tava falando em português e recebendo em inglês, porque eu botei o tradutor quando fui para Londres e acabei que nem precisei. Que quando cheguei lá, as irmãs estavam tudo me esperando no aeroporto, não precisei. Mas ficou assim. Quando eu cheguei na Alemanha, eu falei: vou precisar de assistência e tal. Falando em português e saiu lá em inglês para ele lá. Aí ele respondeu em alemão. Sim. Aí eu não recebi, porque eu tinha que estar em alemão para ele poder receber em português. Ele falou em alemão, falou: ok? Falei: ok. Não sei nem o que quer, não, mas embora, é. Fui embora, eu fiquei olhando para ele rindo e ele virou de costas, olhou para mim e começou a rir também. Eu acho que ele pensou: esse é mais um doidinho que vem lá do Brasil para cá. Porque, olha, vou te falar uma coisa para vocês. É difícil demais. Nós vamos estabelecer agora no bairro Santo Antônio. Falamos com o pastor Magno lá. Nós vamos botar uma escola de alfabetização no Santo Antônio já a partir agora do próximo mês, para alfabetizar pessoas ali. Porque eu fiquei muito feliz com a igreja de Governador Serra Rosada, o projeto implantado pelo pastor Cristiano, pela pastora Cássia, que alfabetizou irmãs, que eu vi a emoção delas quando passaram a ler a Bíblia. Falei, meu Deus, como é bom isso. E o pastor também, pastor Magnus, não, pastor, é bom demais, lá tem demais, depois nós vamos fazer isso. Vamos arranjar irmãs voluntárias que queiram, sabe, apostar 6 meses aí para ensinar essas irmãs a ler e escrever, porque é muito importante. Irmã, é muito difícil. Eu estou aqui diante de um monte de letra aqui na minha frente. Português, né? Eu entendo tudo aqui. É muito ruim a pessoa olhar para tudo isso e não saber o que quer dizer. Deve ser horrível. E nós queremos fazer esse trabalho também lá. Deixa eu trazer aqui mais um pedido de conselho para a gente. Deixa eu pedir esse pedido de conselho aqui. Pastor Chico, chega. A minha história é assim. Eu tenho 43 anos. Gostaria de ser chamada de Luísa. Eu sofri muito com a minha família, porque a minha família nunca reconheceu eu, nunca me deu valor, sabe? Sempre que eu fiz as coisas, sempre que eu ajudei, eles sempre me criticaram, eles sempre disseram que eu me metia na vida de todos, que eu tinha que tomar conta da minha vida. Me esculachava, me xingava, só faltava me bater. Mas quando acontecia as coisas ruins, todos me chamavam para eu ajudar, para eu socorrer. Mas quando eu ia que eu socorria e falava a verdade, eu já não prestava mais, pastor. Eu não prestava, sabe? Tinha uma briga que eu ia, me metia, aí eu falava a verdade, aí minha mãe, meus pais diziam: ah, quem mandou você se meter, você é muito ousada, isso é o quê? E falava muito, sabe, pastor? E aí isso foi passando o tempo, foi passando os anos, e eu fui cansando, pedi a Deus uma solução, eu pedi a Deus um escape para a minha vida, porque eu não aguentava mais
ser esculachada pela minha família, de não ser reconhecida por eles. O que foi que aconteceu? Eu pedi a Deus também para me dar um casamento, e o Senhor Jesus me deu o rapaz, né? A gente casou, eu tenho 6 anos de casada com ele, e é uma pessoa que me ajuda muito, é uma pessoa que está do meu lado o tempo todo. E resolvi ir embora, sair de perto da minha família. E eu digo, Senhor, que quando eu quis sair, pastor, eu e meu esposo, deu tudo errado. Deu tudo errado, as coisas não andavam, as coisas não saíam do lugar. É, ele estava empregado, a empresa queria que ele pedisse demissão, mas aí a gente não optou para ele sair, porque se ele saísse, ele ia perder os direitos dele. E aí eu falei com ele, irmão, bora colocar tudo nas mãos do Senhor Jesus. Vamos entregar ao Senhor, vamos deixar que Ele venha fazer o melhor para nossas vidas. Isso levou 1 ano, pastor, 1 ano certinho. E quando a gente tinha feito essa oração, que a gente ia deixar tudo na mão do Senhor Jesus Cristo, pode ter certeza que as portas se abriram. Foi aí que a empresa liberou ele, as coisas começaram a andar para a gente ir embora de perto da nossa família. Mas eu digo, Senhor, já tem 1 ano que eu estou morando longe da minha família, mas não mudou muita coisa, pastor, porque eles ficam me ligando, contando as coisas, falando o que está acontecendo, e aqui eu tenho passado muito mal onde eu estou. Às vezes eu fico chateada, meu esposo fica chateado comigo, eu fico chateado com ele, a gente briga. O meu filho também fica chateado, porque disse que eles não merecem a minha ajuda, eles não merecem meu carinho, meu amor, e eu continuo querendo ajudar eles. Ai, pastor, eu tenho 2 filhos, né? Tenho um filho de 27 anos e a minha de 18 anos, 19 anos, fez agora em fevereiro. Pastor Chico Chaga, ela agora teve neném, né? E já aprontou muito comigo também, já falou muito de mim, já entristeceu muito meu coração. E algumas pessoas fecham as portas para ela, sabe? Não confia mais nela, não quer ajudar. E às vezes me critica porque eu quero ajudar minha filha, porque eu fico com pena dela, dói muito, pastor. É um sangue meu, um pedaço de mim. E aí eu não sei o que fazer, pastor. Se eu ajudo minha filha, se eu trago ela para morar junto comigo, ou se eu deixo ela onde ela está. Eu não sei, pastor. Não sei o que é que eu faço da minha vida. Estou com angústia, uma tristeza muito grande no meu coração. Então eu peço um conselho, Senhor, né? Com a sabedoria do céu, com a sabedoria do nosso Pai Jesus Cristo, para que o Senhor me passe esse conselho, o que é que eu faço da minha vida, se eu ajudo a minha filha a vir para cá, para onde eu estou morando, ou se eu deixo ela lá. Muito diz que é, né, para eu tirar das mãos do Senhor, que Deus está tratando ela. Ela está passando maus momentos lá, viu, onde ela está morando, viu, pastor? Está com um bebê recém-nascido, não está sendo fácil para mim. Muito bem, minha amada. Aconselhar uma mãe a manter a distância de um filho é algo muito difícil, né? A gente quem sempre quer estar perto. Não é verdade? Nós sempre queremos estar perto dos nossos filhos, claro. Por quê? Porque nos faz bem. Mesmo que eles deem trabalho, mas a gente quer estar perto. Quem não quer estar perto dos filhos? Mas o conselho que eu vou dar a você é um conselho para você, como mulher que busca Deus, que tem Deus na vida, é você colocar na presença do Senhor. Nós precisamos fazer os propósitos com Deus. E quando você faz um propósito de, por um tempo, orar, se consagrar, jejuar, se pode jejuar, Deus vai responder a você e vai fazer o melhor. Eu sempre digo a Deus assim: Deus, os meus filhos não foi eu que quis para mim, foi o Senhor que os me deu. Eu não conhecia nenhum até eles nascerem. Como também não posso cuidar deles. Eu não posso cuidar nem de mim, Deus, porque nesse mundo cheio de perigos, eu sozinho não consigo proteger nem a mim, quanto mais a minha família, meus filhos. Então o Senhor me deu os filhos como dádivas, como presentes, e eu os consagro ao Senhor.
Porque nós, como pai e mãe, nós temos autoridade para isso. Chama-se autoridade paternal, autoridade maternal, patriarcal, matriarcal, de quem é pai, de quem é mãe, de pegar seus filhos e consagrar a Deus. Nós temos essa autoridade e devemos fazê-lo, porque isso agrada ao coração de Deus. Entendeu? Então consagre essa situação a Deus e por um tempo ore e espere de Deus uma resposta, porque Deus vai dar a resposta a você. Não tenha nem dúvida disso, o Senhor vai te dar a resposta e vai lhe mostrar a solução. Nós vamos estar orando por você também, amada. Irmãos, ontem eu tive uma alegria muito grande, que foi ver a nossa van, a van que Jesus deu à igreja, com som montado, né? Deixa eu ver se eu vejo aqui onde é que está para me mostrar. Ver com som montado, porque Deus deu essa van para a igreja, para o trabalho de evangelismo, né? E o nosso amado Fernando está aqui. Queria botar para poder pegar aqui. Deixa eu ver aqui se eu faço. Deixa eu botar aqui para o drive do Google, que aí eu passo aqui para vocês verem a van. Ficou boa, o som ficou maravilhoso. E a gente filmou de frente à igreja e eu vou mostrar para vocês, porque agora a gente vai ter essa van como parte do evangelismo da igreja, para fazer a obra da igreja, para buscar almas para Jesus, né? Nós vamos aumentar a quantidade de pessoas no Pocinho de Jacó, porque vamos passar nas suas casas convidando, não é verdade? E foi um grande presente de Deus para a igreja Pão da Vida. Enquanto passa aqui pelo Google, eu quero só falar aqui sobre um conselho, que é um conselho de uma nora que tem dificuldades com a sogra, porque a sogra disse que desde o princípio eu não fui com a cara dela, eu não gosto dela. E outra nora ouviu isso da sogra e passou para essa nora também esse áudio. E ela disse que, ouvindo aquele áudio, ela sentiu que a voz da sua sogra era uma voz de agressão, era uma voz que machucava ela, porque ela dizia: desde o início eu não fui com a cara dela, não gosto dela. E ela disse: por mim ela não vinha nem aqui na minha casa. Ela disse que na hora, aí ela pegou, salvou aquele áudio, e quando foi domingo passado, o esposo dela disse: vamos lá na casa de mamãe. Ela disse: não, não vou não, pode ir. Ele disse: não, vamos, queria que você fosse comigo, mamãe gosta tanto de você. E ela disse, falou assim: será que gosta mesmo? O esposo disse: gosta, mamãe gosta de você, vamos lá. Ela, quando eu vou lá só, ela fica perguntando por você. Ela disse: não, não vou hoje não, vou ficar aqui. E o marido dela foi e passou o dia lá pela casa da mãe dele. E quando ele voltou à noite, ela havia chorado muito por não poder falar a verdade para ele. E aí, quando ele chegou à noite, falou: mamãe ficou brava porque você não foi. Aí ela já estava em tempo de explodir e falou: olha. Ela falou: olha, amor, desculpa, mas eu tenho que mostrar a você, porque... E na hora, escuta isso aqui. Aí disse que o filho escutou a voz da mãe e falou para ela assim: mas amor, mas não é isso que mamãe fala para mim? Por que que ela não gosta de você? Você nunca fez mal a ela, você me faz tão bem, eu sou tão feliz. É. Mamãe desejava um neto e o primeiro neto dela quem deu foi você. Como é que pode? Mamãe é louca pelos nossos filhos, eu tenho um casalzinho de filho, e dizer isso de você. Mas por que isso?
Aí, na mesma hora, ele disse: eu quero que você vá lá e mamãe comigo agora. Ela disse: não, não vou atrás disso, não quero. Não, você tem que ir, porque se você não for, você me conhece, você sabe que eu não vou dormir, eu não vou conseguir ter paz, você tem que ir comigo lá agora. Ela: não, me deixa isso para lá. Não, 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 você tem que ir. Se você não for, eu vou só, mas eu quero que você vá, porque está acontecendo alguma coisa que eu quero saber o que, que é, porque eu passei um dia feliz ao lado da minha mãe falou em você várias vezes, e está acontecendo alguma coisa, e eu quero que você vá comigo. Ela foi e disse: tá bom. Ela se arrumou e foi mais ele. Quando chegou lá, a mãe recebeu ele muito bem, ela também. O que foi que vocês... Até que enfim você resolveu vir me ver, falou para a nora. Até que enfim você resolveu vir me ver, graças a Deus que você veio, né? E aí ele disse: mamãe, eu quero que a senhora escute isso aqui e não diga nada, mas depois me explique por quê. Aí apertou o áudio no celular. E quando a mãe dele começou a ouvir a voz, ficou parada, baixou a cabeça. Quando terminou, o filho disse: me explique, mãe, por quê? Porque eu lhe conheço, mãe, desde que nasci, e sei que a senhora não é uma pessoa de duas caras. Aí a mãe dele foi e disse: meu filho, eu vou dizer, eu não queria dizer, não, mas vou ter que dizer em minha defesa. Porque fulana, que era outra nora que mandou o áudio para essa, falou isso que ela tinha dito de mim. Aí essa nora disse: eu nunca falei isso para a senhora, nunca. Nunca falei nada sobre a senhora que não fosse de bem, porque eu amo seu filho e amo a senhora, porque a senhora sempre me tratou bem. Por isso que eu fiquei surpreso ao ouvir isso. Ela disse: agora estou entendendo. Quer dizer, então, que ela quer fazer a sua inimizade comigo, porque tem ciúmes da nossa amizade. Resultado: estabeleceu-se ali um problema grande na família, e olha que problema. E resolveram o melhor. O filho, na hora, queria chamar o outro irmão para botar as coisas em pratos limpos. Vamos lá, vamos botar em pratos limpos, vamos tirar isso a limpo, vamos descobrir o que, que houve aqui. Eu não quero voltar para casa desse jeito. E a mãe disse: não, meu filho, vamos fazer o seguinte, o seu irmão já está tendo problema com ela. Se você disser isso, você vai criar um problema para seu irmão e pode provocar até a separação dele. Não é isso que você quer, nem o que eu quero. Então vamos entregar para Deus, porque graças a Deus agora ficou esclarecido a verdade. E tomaram uma decisão que, a meu ver, no momento, porque tem decisão que é questão de momento, no momento foi a decisão mais acertada. Era isso que ela queria saber de mim, se aquela decisão era a decisão acertada. Qual era a decisão? Era a decisão de, por enquanto, deixar para lá. Deixar para lá. Por quê? Porque aquilo não ia ajudar nada no momento. Podia separar o casal, podia entristecer o casal, podia entristecer o filho dela, podia, na verdade, destruir o casamento dele. Então, naquele instante, eles decidiram que, bom, agora já que a gente sabe quem ela é e que ela é capaz de inventar tudo isso, vamos ficar calado
quando ela vier falar alguma coisa, não vamos acreditar. Vamos ignorar até a hora que surgir uma oportunidade para poder falar para ela que a gente desde o início sabia o que é que ela estava falando. Eu acho que foi uma boa decisão, muito sábia, porque tem hora que você precisa recuar para depois avançar. Não é toda a vida que uma pessoa vai ferir o seu coração e você vai atrás. Eu quero saber, eu quero descobrir, eu quero tirar isso a limpo. Não, tem que agir com sabedoria. Se não for a hora, deixa para mais tarde, não tem problema. Mas o importante é que agora você sabe com quem você está mexendo. Não é verdade? Deixa eu mostrar para vocês a van com o som em cima. Foi ontem. Escute. Olha que bênção, irmãos. Essa van que está chegando numa hora muito, muito boa para a gente fazer campanhas de evangelismos, pregando a palavra de Deus, convidando as pessoas para o culto, pregando a palavra de Deus na rua. Hein? Aí nós vamos montar um caminhão também, se Deus quiser, um caminhãozinho, que eu falo caminhãozinho 3/4, né? Vamos montar esse caminhãozinho para a glória de Deus, para a gente ganhar almas para o reino de Deus, né? O André Moura dizendo, que maravilha, ficou linda, pastor, ficou bonita. É uma van, é 2011, uma Sprint, a diesel, turbo, né? Muito boa, muito bem conservada, que a gente comprou do irmão Charles. Glória a Deus por isso, para a gente fazer a divulgação para as igrejas, para dar apoio. Ela vai passar alguns dias viajando. Nós temos o Fusquinha do Amor, que também faz propaganda. Quem conhece o Fusquinha do Amor? Quem já viu o Fusquinha do Amor? Temos o Fusquinha do Amor também. Fusquinha do Amor, que é uma bênção, né? Fusquinha do Amor faz convite também para a igreja. Fusquinha do Amor, deixa eu botar aqui, Chico Chagas. Chico Chagas. Fusquinha do Amor é lindo, Fusquinha do Amor. Eu botei Fusquinha do Amor, já apareceu o endereço aqui das mensagens de antigamente, né? Já apareceu aqui. Porque quando você bota, a internet é incrível, né, irmãos? Você bota, aparece logo, né, o Fusquinha do Amor, né? Deixa eu mostrar para vocês o Fusquinha do Amor. O Fusquinha do Amor é lindo. É muito bonito. Ele hoje é da igreja, né? Ele não é mais da... Não é mais do trabalho, não, a gente não faz mais esse trabalho, né? Ele hoje pertence à igreja, para a glória de Deus, né? Queria mostrar para vocês, deixa eu mostrar para vocês o Fusquinha do Amor. Olha como é bonitinho o Fusquinha do Amor, cadê? Mostrar para os irmãos. Tem uns que conhecem, tem outros que não conhecem ainda, né? Você fala, não, já vi, mas tem gente que não viu ainda, tem gente que não viu. Cadê o Fusquinha do Amor? Ah, não apareceu aqui? Deixa eu mostrar, peraí, depois vou mostrar a vocês um vídeo do Fusquinha do Amor. Deixa eu mostrar um vídeo. Vídeo tem muito. Deixa eu pegar um aqui que mostra ele bem direitinho. Pronto, esse daqui. Esse daqui mostra ele bem direitinho. Foi Jomar, meu filho, que fez o Fusquinha do Amor, esse vídeo. Deixa eu mostrar ele para vocês, para vocês verem como é bonitinho. É lindo o Fusquinha do Amor. E nós fizemos isso na época. Esse Fusquinha... Irmãos, esse Fusquinha, o que esse Fusquinha já fez de voltar casal, casal separado, que estava separado, homens pedindo perdão às esposas. Meu Deus, foi muito, viu? Foi muito, muitos pedidos de perdões de maridos pedindo perdão às mulheres. A pastora Anja trabalhou muito comigo nesse Fusquinha também, né? A gente tinha um trabalho com carros de som. Para vocês terem uma ideia, Dia das Mães, a gente chegava a rodar 60, 70 mensais de Fusquinha do Amor. O Jeepinho do Amor, tinha o Jeepinho do Amor também. E o Jeepinho do Amor. Vou mostrar aqui para vocês. Aí hoje o Fusquinha trabalha só para Jesus, né? Pertence hoje à igreja.
Eu fiz um propósito com Deus, eu vendi ele, o cara comprou ele. Mas quando o camarada deixou o negócio fechado, quando eu pensei que o camarada ia pegar ele, o camarada correu. Não deu certo, pastora. Aí eu disse, já entendi. Fica aqui. Já entendi que Deus não quer que venda, é para trabalhar para ele. Então pronto. Quando Deus fala, não tem mais o que discutir, né? Deus falou, está falado. Aí ele ficou para a igreja. Deixa eu mostrar a vocês, só para quem não conhece, né? Algumas pessoas conhecem. Você vai ver aqui o Fusquinha do Amor, você vai ver os carros de som que o pastor Chico tinha antes de ser pastor, né? Porque depois que eu passei a ser pastor, Deus botou tudo, vendeu tudo, deixou só o Fusquinha, só escapou o Fusquinha. Chico Chagas Produções, uma agência de publicidade com 18 anos de mercado. São 18 anos cobrindo Mossoró e toda a região oeste do Rio Grande do Norte. Temos modernos carros de som para divulgarmos o seu produto e tornar a sua marca conhecida do mercado consumidor. A nossa seriedade e respeito por nossos clientes nos deu a consolidação de nossa empresa. Em um mercado competitivo, só tem seu valor reconhecido quem trabalha com eficiência. Chico Chagas Produções, Cestas e Mensagens. Há 15 anos emocionando corações. Mensagens no Fusquinha do Amor, no Jeepinho do Amor, com reação gravada em DVD, com qualidade digital de imagem e áudio. Temos a maior variedade de cestas para todos os momentos da vida. Temos completos estúdios de áudio e vídeo para produzirmos o seu comercial. Chico Chagas Produções. Na Avenida Cunha da Mota, 164, no centro de Mossoró, no Rio Grande do Norte. Telefones 3317. Vou cortar esse telefone aí, porque nem existe mais, graças a Deus. Faz parte do meu passado. Já era, imagina. Jesus disse, agora você vai trabalhar, é para mim, Chico. Só para mim. Eu falei, eu quero, Jesus. Eu quero porque a tua palavra diz que buscai o reino de Deus e a sua justiça e as demais coisas vos serão acrescentadas para a glória de Deus. Pois está aí. Estava mostrando a van, pastor. A van, né? Ficou bom a van, viu? Você viu não, né? Eu vi, eu estava aqui começando até com o mês. Sim, que a gente está já se programando, né, para a semana que vem. E o irmão Fernando, ele tem... Pastora Jossa Neto, botou a voz do seu coração, kkkk. Agora é a voz do coração de Deus, pastora Jossanete. É a voz do coração de Deus. Vou trazer só mais um conselho para a gente orientar aqui. Vamos orar, amém, queridos? Tudo para a honra e para a glória do nome santo de Jesus Cristo. Como Deus é bom. Tem esse conselho aqui que eu quero atender. Vamos atender. Pastor Chico Chega, a minha história é assim. Eu tenho 43 anos, gostaria de ser chamada de Luísa. Esse aqui já foi, é esse aqui. A paz do Senhor, minhas amadas do call center. Minhas amadas, eu estou lhe enviando para vocês esse áudio, que eu gostaria de pedir um conselho, pastor Chico Chagas. Amém. Entendeu? É o seguinte, aqui é a Linete de Recreio, aqui em Minas Gerais. Minhas amadas, eu gostaria que vocês mais pudessem passar esse conselho para ele, esse pedido de conselho. É o seguinte, eu com meus 18 anos, eu passei por um casamento, entendeu? E só que eu não tinha experiência, entendeu? Porque a minha mãe não deixava eu ter amigas, nem na igreja. Minha amiga sempre foi minha mãe. Aí eu gostaria de pedir o conselho do pastor Chico Chagas, é o seguinte. O meu casamento durou 1 ano e 2 meses, entendeu? Com meus 18 anos. E ele me traiu com a minha prima, primeira de sangue. Eu peguei os dois juntos e levei 18 anos sozinha. Quando eu ia completar 19 anos que eu estava sozinha, eu conheci o pai do meu filho, aqui na minha cidade, aqui em Recreio. Ficamos casados 10 anos, entendeu? Quando meu filho completou 9 anos,
ele me traiu. Ele era presbítero aqui da nossa igreja, entendeu? E a irmã vivia aqui dentro da minha casa, entendeu? E passado no 2015, eu conheci uma outra pessoa, entendeu? E já ia fazer 2 anos que eu estava sozinha e Deus. E o pai do meu menino, com a traição, ele me magoou muito, entendeu? Profundamente, tanto ele quanto ela. Até a clínica psiquiátrica eles arrumou para poder me internar. Aqui dentro da cidade foi uma desilusão total para mim. E para a honra e glória do Senhor Jesus Cristo, eu venci. E quando foi em 2016, eu conheci outra pessoa, entendeu? Já ia fazer 2 anos que eu estava sozinha. E essa pessoa apareceu, entendeu? E a gente, ele acabou me conquistando, apesar de eu não querer, na época eu não queria mais me envolver com ninguém. Entendeu? Aí tivemos um compromisso, nós nos casamos. Resultado, ficamos casados durante 4 anos. Só que com 1 ano e meio ele tentou me matar, entendeu? Quando completamos 2 anos de casado, eu descobri que ele estava com uma ex-vizinha lá da cidade de onde ele morava, no Rio de Janeiro. E quando eu descobri, eu fui falar com ele, até tiro ele deu em mim, mas Jesus não deixou pegar. O conselho que o pastor, que eu quero que o meu amado pastor Chico Chagas me dá é o seguinte: depois ele tomou revolta do meu filho, esse já foi o meu 3º casamento, entendeu? E teve um dia que ele foi para bater no meu filho, e eu entrei no meio e não deixei, entendeu? Então o conselho, e hoje eu coloquei no meu coração, que eu não quero mais homem na terra, me prontifiquei agora só com Jesus e acabar de cuidar do meu filho que tem 16 anos. E eu gostaria que o pastor, o conselho que eu queria que o pastor Chico Chagas me desse é o seguinte: eu estou errada de pensar dessa forma, de não querer dar mais oportunidade para ninguém, porque hoje eu não confio e não acredito mais em ninguém, porque o primeiro foi traição, o segundo traição, o terceiro traição, e além disso, houve essa agressão. Foi Jesus que não deixou o tiro pegar em mim. Entendeu? Então, por favor, assim que vocês escutarem esse áudio, por favor, passe para o pastor Chico Chagas, entendeu? Se possível, que ele me dê um conselho mais rápido, entendeu? Sou uma diaconisa na igreja e eu, o que me ajudou, o que me deu força foi que eu sempre tive constantemente em oração, porque eu levo a minha vida em oração e eu sou muito grato a Deus pelos livramentos que ele me tem dado, entendeu? E eu louvo a Deus pela vida do pastor Chico Chagas. Então, minhas amadas, por favor, em nome de Jesus Cristo, quando vocês escutarem esse áudio, passa para o pastor Chico Chagas para que ele possa me dar esse conselho. Hoje eu não sinto mais vontade dentro do meu coração de ter mais ninguém na minha vida. Estou com 53 anos, entendeu? Então, por favor, que Deus abençoe vocês poderosamente. Amo muito vocês, a cada uma de vocês. Abraço, fica com Jesus. Ficarei aguardando, se possível, passe esse conselho para o pastor Chico Chagas, esse pedido de conselho, o mais rápido que vocês puder. Que Deus abençoe, tá bom? Alinete, beijo para todos vocês. Ela mandou um outro áudio, né? Pastor Chico Chagas, ainda tem mais uma coisa, meu amado. Eu fui criada assim, uma pessoa bem, assim, bem severa, entendeu? Eu não sei o que é carinho de pai, não sei o que é carinho de mãe, entendeu? Eu com 11 meses de vida parei dentro de um necrotério, entendeu? E assim foi a minha vida, entendeu? Não tive infância, não tive adolescência. Quer dizer, 3 casamentos passado por isso, entendeu? Então eu gostaria de saber do Senhor, entendeu? Por favor, me ajude, meu amado, entendeu? E hoje eu estou vivendo uns momentos felizes na minha vida. Eu e o meu filho e Deus, tá bom?
Que Deus continue abençoando o senhor poderosamente. Tá bom? Abraço. Fique com Jesus. Amada e querida irmã Linete, a senhora não precisa se preocupar. O que eu senti aqui é que, apesar do seu grande sofrimento, a senhora ainda estava pensando que o fato de não querer mais um homem na sua vida fosse pecado, talvez achando que Deus iria lhe culpar por isso, por exemplo. Mas pode ficar tranquila. Pode ficar tranquila, porque se você não quer mais homem, é uma decisão que só diz respeito a você e a mais ninguém. Não quero mais. Quer dizer, você teve três casamentos de muito sofrimento, igual você tem muitas, e não é de agora não, porque Jesus, quando visitou a mulher samaritana, ela já tinha tido 5 maridos, e o que ela tinha naquele momento não era dela. Quando Jesus disse: tiveste 5 maridos e o que tens agora não é teu, ele estava dizendo: você é amante de alguém. Então nós temos que ter a certeza de que hoje talvez você tenha feito o que minha mãe fez durante 45 anos. A minha mãe disse: o meu esposo é Jesus, não quero mais ninguém. E não quis. Quando meu pai voltou, ela já era uma mulher de idade. Minha mãe já não podia nem fazer um café por ele, porque ela já era cadeirante. E cumpriu-se o que ela disse, que os dois seriam sepultados na mesma sepultura. Aconteceu como ela determinou. Então, na verdade, minha amada, fique tranquila. Não há pecado nenhum em você dizer: eu não quero mais. Você está com 53 anos. E você mesma disse: agora é eu, Deus e meu filho, acabou-se. Quem é que pode contestar isso? É. Né? As pessoas chegaram a pensar que você estava louca. Mas era louca atrás de alguém que fosse fiel como você é, correspondesse ao seu amor. Então não se preocupe. Fique tranquila. Pode ficar em paz. Deus é contigo. Deus é com você, minha amada. E Deus honrará a sua dedicação e a sua fé, porque passou por tudo isso, mas não saiu de perto dele. É. E tem porta aberta para você, porque está escrito. Apocalipse capítulo 8, capítulo 3, versículo 8. O Senhor diz: eis que eu conheço as tuas obras, e coloquei diante de ti uma porta aberta que ninguém pode fechar, porque na tua pouca força... Ele está dizendo: no teu sofrimento, suportando tudo, você não negou a minha palavra e nem desprezou o meu nome. Então tem recompensa do céu para você, minha amada. Tá bom? Pode ficar em paz, Linete. Nós vamos estar orando por você. Olha aí você servindo a Deus. A diaconisa está na obra e não deixou que aquilo que o inimigo tentou fazer para destruir sua vida não lhe afastou de Deus. Glória ao nome de Jesus pela sua vida, amada. Nós vamos agora orar. Vamos fazer a oração de cura. Os irmãos, pegue o azeite. Amanhã qual é a programação, pastor? Amanhã, hoje à noite, tem novamente. Os irmãos estão gostando. Eu estou vendo aqui, pastor, que muitas pessoas estão acompanhando a programação da madrugada, Madrugada com Deus. Sim. Vocês acham que deve continuar, irmãos? É uma quantidade bem menor do que do culto do lar, claro, porque é de madrugada e a extensão é grande, são geralmente 5 horas de programação. Mas eu estou percebendo que quando amanhece o dia, olha aqui, já está com quase 2.000 visualizações de ontem para hoje, né? Adiante ontem, do dia 17, já está com 3.100, né? Aí tem delas aqui, tem um aqui que está com quase 10 mil já, né? Aqui 8.300. Então tem irmãos que dizem: pastor, estou achando tão bom, estou gostando, porque eu acordo de madrugada quando estou sem sono, então não dormi ainda, vou assistindo, né? Glória a Jesus. Sim, pastor, continua, botou a irmã aqui, continua, pastor, sim, sim.
Sim, deve continuar. Que horas é? Começa de 00h15. Ontem começou de 00h02. Porque quando eu consigo postar antes, como é muitas horas, demora a postar. Aí eu boto para 00h15. O horário normal é 00h15. E vai até 17h30, mais ou menos, pouquinho antes de começar a oração da manhã. Encerra, começa a oração da manhã. E eu estou gravando uns estudos maravilhosos para colocar na programação da madrugada, que as pessoas vão... Vou colocar isoladamente e vou colocar na programação da madrugada. Estou gravando uns estudos bíblicos, explicando certas passagens bíblicas, falando sobre certos personagens, vocês vão adorar. Por enquanto nós estamos reprisando alguma coisa que já foi para o ar, mas se Deus quiser, a partir dessa próxima semana já vai estar rodando algumas coisas assim. E nós estamos... Eu estou querendo também fazer, sabe o quê? Botar assim, cortes dos melhores conselhos do culto do lar. O que é que vocês acham? Os melhores conselhos do culto do lar e da clínica da alma. Eu percebo que as pessoas gostam muito de ouvir conselho, até porque é muito bom, né? O conselho que alguém dá para outra pessoa serve para mim, não é verdade? Se eu não aproveito tudo, mas eu aproveito alguma coisa ali daqui, alguma coisa que foi dita ali, alguma palavra que foi pronunciada ali, serve para me edificar. Nós vamos fazer isso também. Tá bom, meus amados? Vamos então agora glorificar o nome do Senhor com esta oração. Então a programação vai ser assim: de madrugada, hoje, 00h15, começa Madrugada com Deus. Aí, 6 horas, amanhã, domingo, 6 horas da manhã, oração da manhã. Aí, a partir das 7 horas, nós já vamos estar na casa do Pai, 6 e pouco, 7 horas, para o almoço dos moradores de rua, que é feito lá. Então, de lá, a gente faz uma chamadinha ou duas ao vivo para mostrar o trabalho das irmãs, a alegria delas em estar cozinhando para os moradores de rua. Aí, 11 horas, 11 e pouco, o almoço dos moradores de rua. E à noite, o culto no canal Igreja Pão da Vida Mossoró, o culto da família. Tá bom, então? Eu vou botar para reprisar hoje à noite, 6 horas, às 18 horas, eu vou colocar para reprisar a pregação de ontem, do encontro de casais, que o pastor Chico pregou no segundo encontro de casais. Você que não ouviu, vai poder ouvir nesse canal aqui. Tá certo? Eu sempre quero colocar alguma coisa às 6 horas. Vou fazer uma abertura e colocar. Hoje, a Igreja Pão da Vida de Russas. A Edileuza Invenção está dizendo: eu conheci o pastor Chico na Clínica da Alma. Foi muita gente, viu, Edileuza? Foi muita... Na verdade, a gente via ter toda semana, pastor, a Clínica da Alma. Eu amo a Clínica da Alma. É, porque é tanta coisa, irmãos. Meu tempo, às vezes, é tão puxado. É muita coisa. Ainda ontem eu estava falando para... Não sei se foi para o irmão Fernando. Eu falando para um obreiro da igreja, lá na igreja. Eu disse: eu estou doido que o call center aqui fique pronto para me trazer para cá o centro de administração, para me descentralizar muitas coisas. É, hoje, ainda quem está fazendo os pagamentos sou eu. Tem a tesoureira da igreja, mas os pagamentos quem faz sou eu ainda. Eu quero descentralizar isso tudo. Eu quero ficar só na parte de evangelização, pregação, orientação dos pastores, dos obreiros. Hoje eu estava conversando com o pastor Cícero, esposa da pastora Gilvanda, dizendo ao pastor Cícero: pastor Cícero, não é fácil ser pastor, não. Irmão, você sabe qual é a grande luta de um pastor de um ministério como o nosso? Proteger o ministério. A igreja, o ministério é a igreja. Proteger a igreja. Eu disse a ele: pastor, é uma dificuldade muito grande. Hoje eu percebo que quando Davi disse que matou urso e leão, ele realmente matou mesmo. Hoje eu percebo os ursos e os leões que querem vir para tragar esse ministério. Os que querem vir de fora para prejudicar o ministério, os que querem vir de fora para se aproveitar do ministério. Se aproveitar. Ver o ministério crescendo, ver o ministério abençoado, ver que o ministério abençoa as pessoas e quer também chegar para perto, não para ajudar, mas para tentar se arrumar. E existe também alguns que estão dentro do ministério que você tem que estar falando com eles, explicando o que é servir a Deus. Esse ministério é um ministério que tem um pastor zeloso
eu tenho muito zelo pela obra de Deus, eu tenho muito cuidado disso aqui. Isso aqui é uma vinha que Deus me deu para tomar de conta. É um rebanho que Deus me deu para tomar de conta. Uma irmã ligou para mim de Portugal e disse: pastor, tem uma pessoa aqui em Portugal que fez 2 adesivos, botou nas portas do carro e está andando com os adesivos da igreja na porta do carro e pedindo dinheiro. E quando eu fui saber quem era a pessoa, sabe quem era a pessoa? Uma pessoa que falou comigo uma vez. Uma vez falou comigo. Falou que tinha vontade de ser pastora da Pão da Vida. É uma mulher. Tinha vontade de ser pastora da Pão da Vida. E eu disse a ela que eu iria a Portugal e quando eu fosse a Portugal, nós iríamos nos reunir, conversar e que iríamos orar. Não é assim, eu quero ser pastor e você pastor, não. É um negócio sério. É a obra de Deus. E eu liguei para essa pessoa e disse: você arranca os adesivos e não peça mais dinheiro em nome da igreja, não vou falar seu nome no ar e mostrar sua foto. Ah, não faça. O que você fez não é de Deus. Eu não mandei você pedir dinheiro a ninguém. E vou dizer a vocês, qualquer pastor da Pão da Vida, presta atenção que eu vou falar. Qualquer pastor da Pão da Vida que ligar para uma das nossas ovelhas pedindo dinheiro, não dê. Se disser que está passando necessidade, é mentira. Não tem pastor da Pão da Vida passando necessidade. Nós cuidamos bem dos nossos pastores, eles são assalariados. A maior parte dos nossos pastores, eles ficam com os dízimos e ofertas para administrar sua igreja, a igreja que eles dirigem. Irmãos, eu não gosto de malandragem, eu não gosto. Isso não é justo, que alguém que está dentro da igreja, que tem o seu salário, que tem a igreja, que não paga aluguel, que tudo, que vive numa boa, fique ligando para os irmãos da Europa, os irmãos de outros estados, mentindo, explorando os irmãos. Já teve pessoas que veio aqui me visitar e falou que foi explorada. Não dê, é mentira. Eu não aceito esse tipo de coisa porque nós estamos vivendo hoje numa época que as pessoas estão decepcionadas com igrejas que só pensam no dinheiro, que só vive explorando as pessoas. A pessoa dizer que está passando necessidade, se fazendo de coitadinho para tomar dinheiro de um irmão, isso é safadagem de quem não tem caráter, de quem não tem personalidade, de quem não tem vergonha, que não era nem para estar no meio do povo que dirige a obra de Deus. Não aceito. Não aceito. Se eu souber, eu tiro do ministério. Eu tiro. Porque Deus não aceita isso aqui, não é que eu não aceito, não é Deus que não aceita mentira. Mentira é coisa do diabo. O diabo é que gosta de mentira. Se talvez você diga: pastor, você é muito duro. Não, não sou duro. Eu sou humano. Como é que um pastor da Pão da Vida pode abrir a boca e dizer que está passando fome se o pastor Chico destina mais de 20 mil reais por mês para dar de comer a morador de rua, irmãos? Só de comida. Só de comida, não estou nem falando em roupas, em calçado, em remédios, em ajudas que a gente recebe, que vocês viram aí a gente fazendo a obra, e olha que a gente não mostra quase nada. Como é que um pastor desse vai falar uma mentira dessa se a gente tem uma obra que quando ela estiver concluída vai custar mais de 3 bilhões, que é a casa do Pai? A obra que está sendo feita agora na fazenda do Pai também está sendo construída, tem uma equipe trabalhando lá também. Aí quer que eu aceite isso e fique calado? Não posso. É mentira. Não posso aceitar calado. O pastor que disser que saiu da Pão da Vida e saiu sem nada, diga: é mentira. É mentira.
Eu tenho orado a Deus e tenho pedido a Deus que mande pessoas comprometidas com a obra, pessoas que amem a Deus, porque quem ama a Deus ama a sua obra. Pessoas que queiram servir a Deus com alegria. Alegria no coração. Alegria na alma. Olhe, quando você vê, preste atenção que eu vou lhe dizer, quando você vê uma pessoa dentro da obra falar mal da obra, você pode dizer, é um Judas. Porque dos discípulos de Jesus Cristo, só quem falava mal era Judas. Só queria o dinheiro. Só queria o dinheiro. Na hora que a mulher do vaso de alabastro jogou o vaso, banhou Jesus com aquele unguento, ele disse, como é que pode gastar isso tudo? E se fosse vendido, dava para dar de comer os pobres, porque ele era o que guardava o dinheiro. O ministério, ele tem que ser protegido com oração, com busca. Você paga um preço muito alto para ser pastor de um ministério grande, porque você lida com muitas pessoas, e fazer todas essas pessoas ter a visão que Deus deu a você não é fácil. Você sabe o que foi que Jesus Cristo enfrentou, que Moisés enfrentou, que Josué enfrentou conduzindo o povo? Não é fácil, não é todo mundo que quer não servir a Deus com amor, com carinho, com dedicação, não. Tem muita gente na obra só pensando no dinheiro. Não quer nem saber de salvação, não quer nem saber se vai para o inferno. Quer o dinheiro para viver bem aqui. E essas pessoas não vão fazer isso na Pão da Vida. E Deus há de me dar sempre essa direção que Ele tem me dado. Pastor Cícero é um homem de Deus, eu já estava dizendo a ele, Pastor Cícero, eu protejo o ministério, mas não é eu que protejo, é Deus que me usa para dizer, tem que ser assim. E acabou-se. Tore onde torar, meu irmão. Eu não quero saber quem é que vai ficar com raiva, quem é que vai achar ruim, quem é que vai falar mal. A mim não interessa. Eu quero que meu Deus diga, meu filho, você está fazendo a minha vontade. Se eu não fizer a vontade de Deus, Ele tira tudo isso aí. Ele tira tudo. Eu sou obediente a Deus. Eu faço o que Ele manda. Fale de mim quem quiser. Eu sou um homem de oração, sou um homem que tem a vida consagrada, vivo para o meu Deus. Porque eu sei de onde Ele me tirou e sei a mudança que Ele fez na minha vida. Então essa igreja é uma igreja séria. Em nome de Jesus Cristo, ela vai continuar sendo. Mesmo após a minha morte, mesmo depois de Jesus me levar, ela vai continuar sendo uma igreja séria que serve a Deus com amor, com integridade. Uma igreja voltada para esses pilares que nós temos. Uma igreja missionária que prega a palavra de Deus e ganha almas para Jesus. Uma igreja família, uma igreja caridosa, uma igreja que segue os passos de Jesus. O povo está cansado de igreja falsa, que só vive tomando dinheiro, escândalos e mais escândalos, mentiras e mais mentiras, ninguém acredita em ninguém. Muitos homens, líderes religiosos falam e ninguém acredita. As esposas chamam os maridos para ir para a igreja, vou nada, isso é um bando de ladrão, quer lá negócio com o pastor, é tudo ladrão, bota logo, é tudo dentro do cesto, logo e lacra. Por quê? Por causa da grande quantidade de pastores falsos, profetas, usando o nome de Deus em vão. Quem vive para Deus, você vê os milagres acontecer no ministério, você vê a obra de Deus, a transformação. A igreja que cuida de casais, cuida de crianças, cuida de pobres, cuida de pessoas carentes. Uma igreja que está aberta para receber todo mundo com amor, com carinho. Uma igreja que está voltada especialmente para o ensino da palavra de Deus. O caminho da salvação. Mostrando como prosseguir a sua vida buscando a salvação em Cristo. Essa é a igreja. Se eu fosse escolher uma igreja para mim hoje, a igreja que eu ia participar, eu ia analisar algumas coisas nela. Primeiro, prega a palavra? Prega. Prega bem? Prega. Qual é o tempo que ela dá para a palavra? Porque tem igreja que enche, é a festa,
enche a igreja de hino. Hino é maravilhoso, Deus habita no meio dos louvores. Mas a palavra, o que é que alimenta o crente? O que alimenta crente é isso aqui, olha. Comida de crente é isso aqui, olha. Isso aqui, ó, é o que segura crente. Firme na fé é Bíblia, é palavra. Tem que ensinar a palavra de Deus. Era a primeira coisa que eu ia olhar. Essa igreja ensina? Esse pastor conhece a palavra? Ele sabe o que está ensinando ou ele está ensinando errado? Porque ele ia ensinar e eu ia para cá para ver. Está ensinando errado? Tá, não me serve. Está ensinando mentira? Está fora, estou fora, já ia procurar outra. Então a primeira coisa, tem que ter palavra. Primeiro requisito, Bíblia. A igreja tem que ter ensino bíblico. Tem que ter pregação da palavra. Tem que ter ensinamento. As ovelhinhas têm que comer e aprender. O que é comer e aprender? É você ouvir a palavra e dizer, olha aí, rapaz, eu não sabia que era isso. Olha que coisa linda. Aprender a palavra. Depois, é uma igreja que adora, que tem louvores sadios, ou é uma igreja que faz carnaval? Luz piscando, luz apagando, acendendo, luz, é isso? Não. Já estou fora, não serve. Tem que ser uma igreja séria. Essa igreja cuide de casais? Essa igreja cuide de família? Essa igreja cuide dos jovens, cuide das crianças? Essa igreja é uma igreja caridosa? É. Essa igreja é uma igreja que estende a mão para o necessitado? É. Então essa é minha igreja. Pronto, eu quero essa igreja aí. Essa igreja é a igreja que eu vou seguir, que eu vou estar com ela, que eu vou ajudar, que eu vou vestir a roupa para ajudar essa igreja. Essa é a igreja que eu quero. Por quê? Porque essa igreja tem as características do meu Jesus. É isso que a Pão da Vida é. É isso que a Pão da Vida faz. Porque, irmãos, me diga uma coisa, dá para servir a Deus de qualquer jeito? Não dá. A igreja tem que ensinar a esposa a ser esposa, o marido a ser marido, o filho a ser filho, o avô a ser avô, a avó a ser avó. A igreja tem que ensinar o que é família, porque nós somos a família de Jesus Cristo. Então como é que essa igreja não ajuda? Como é que o pastor dessa igreja fica dizendo que a mulher tem que largar o marido? Que igreja é essa? Não. Eu quero uma igreja que eu esteja nela e que eu sinta Deus nela. Ela tem defeito? Tem. Porque ela é dirigida por homens e mulheres e nós somos pecadores. Diz a palavra, o que disser que não tem pecado já pecou porque mentiu. Está em 1 João capítulo 1, versículo 8. Então, ela tem seus defeitos, mas ela tem que ser mais perfeita do que imperfeita. Mesmo com os defeitos, eu tenho que ver o pastor dessa igreja, os pastores dessa igreja, os membros dessa igreja, buscando a perfeição de Cristo para trazer para suas vidas. Arrependendo-se dos pecados, dedicados, amorosos. Agora, você frequentar uma igreja só para você entrar lá, ficar assistindo, e quando sair, sair sentindo-se mal, sair sentindo vazio, porque não recebeu nada, porque não preencheu nada, porque Deus não falou com você, porque a alegria do Espírito Santo não se manifestou dentro de você, porque você não adorou, não se alimentou. E uma igreja e não receber a palavra e não se alegrar com os louvores é como ir a um restaurante, sentar na mesa, não comer nada, não beber nem água e ir embora. É a mesma coisa. É a mesma coisa, você sai com fome. Já pensou você sentar numa mesa, num restaurante, todo mundo ali comendo? Aí bota uma comida para você, você não come nada. Traz a água, você não bebe. Você sai com fome e com sede. Tem muitas igrejas que é assim. Tem muitas igrejas que trabalham desse jeito. Infelizmente, eu tenho que dizer isso. Mas vocês que estão me ouvindo sabem que eu estou falando a verdade. Tem gente que entra numa igreja, aí está lá dentro da igreja, aí ele fica prestando atenção naquele culto, aí ele sai lá fora, vai olhar para a placa da igreja. Deixa eu ver se eu entrei numa igreja. É o nome da igreja, que eu achei que tinha entrado no terreiro de Macumba. Ele não sabe, pastor, se é uma igreja, se é um terreiro de Macumba. Está todo mundo pulando, dançando, tudo vestido de branco,
batendo tambor, tóxica, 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 ele não sabe o que é. A igreja é um lugar que quando você entra, mesmo que o seu coração não esteja em paz, mas quando você entra, aquele lugar já lhe dá paz. Só o lugar, só de entrar, você já sente paz. Eu oro todos os dias dizendo a Deus, Senhor, que quem passar até de frente a essa igreja, sinta a Tua presença. E quem entrar aqui seja cheio do Teu Santo Espírito. Porque eu sei que é quer entrar numa igreja com a vida em farrapos, em pedaços. Eu sei o que é entrar numa igreja e dizer, hoje eu preciso ouvir Tua voz, Senhor. Entrar numa igreja e me sentar ali com o coração dilacerado, de dor, de decepção, de sofrimento. Eu sei o que é isso, eu já passei por isso. E creio que você já passou também. Me diga uma coisa, só os que já passaram por isso, coloca eu. Só para mim saber quantas pessoas já passaram por isso, de entrar numa igreja buscando paz. Eu preciso ouvir a voz de Deus, porque por dentro eu não estou bem. O meu sorriso é uma fantasia da dor que está dentro de mim. Quantas pessoas já foram para a igreja pensando em se matar? Pensando em largar a família, em sair pelo mundo, já não aguentando mais. Pensando que tinha chegado no seu limite e foram na igreja para receber de Deus uma promessa, uma renovação de promessa, um renovo para se alimentar e prosseguir sua vida. Olha aqui quantos estão dizendo, eu, pastor, já entrei numa igreja assim. Aquele dia que nós estávamos completamente vazios, que a gente olhava para dentro da gente e não encontrava nada a não ser dor, solidão, decepção, tristeza. Quantos de nós não já passamos por isso, meus irmãos? Eu sei que a cada culto da Pão da Vida chega pessoas nessa situação. Tem uns que vêm alegre, se arrumaram, vou adorar. Mas tem uns que vêm só os pedaços, só Deus sabe como é que vem. Esses que vêm assim, como eu entrei já algumas vezes em igreja assim, esses que vêm assim, como é que eles vão sair se pegar uma igreja que não tem a presença de Deus? Como é que essa pessoa vai sair? Porque tem igrejas, infelizmente é preciso dizer, tem igreja que Jesus não entra. Jesus não entra. Porque os seus líderes são devassos, corruptos, promíscuos, sujos, mentirosos, enganadores, blasfemos, que olha para as ovelhinhas e só quer arrancar lã. Dessa igreja, Jesus não entra. Jesus entra lá na casa das ovelhinhas que estão chorando, clamando e pedindo. É isso aí. Então, proteger o ministério não é fácil. E eu digo para vocês, diante do meu Deus, do nosso Deus, meu Deus é o Deus de todos nós, eu digo diante de Deus, para mim, em primeiro lugar, Jesus, e em segundo, a igreja, o ministério. Ministério. O ministério está em primeiro lugar. Ele é o primeiro. Abaixo de Deus é Ele. Você tem que preservar a igreja. Mesmo que você às vezes tenha que magoar alguém, mesmo que você às vezes tenha que tomar atitudes que as pessoas não aprovam, tem que dizer isso. Uma irmã ligou para mim semana passada. Não, foi essa semana. Hoje é sábado, foi essa semana. Uma irmã ligou e perguntou por que que um determinado pastor tinha saído da igreja. Por que que ele saiu? Disse, irmã, pastor sair de igreja é a coisa mais normal do mundo. Eu pertenci a 4 igrejas. Eu era católico, fui para a Assembleia de Deus tradicional, que a gente chama Assembleia de Deus Mãe.
Depois fui para a Assembleia de Deus Visão Missionária e hoje estou na Pão da Vida, 4 igrejas. Esses pastores que saíram da igreja, todos eles pertenceram a várias igrejas. Não são pastores que nasceram na Pão da Vida, vieram de várias igrejas. Alguns foram se encostando, foram ficando, tornaram-se pastor da igreja. Então não se preocupe quando um pastor sair da igreja, não se preocupe quando o pastor Chico sair por morte, porque se Deus quiser eu só saio por morte quando Deus me levar, não se preocupe, a igreja vai continuar. Quem é o pastor dessa igreja? É Jesus Cristo, ele é o pastor dessa igreja, ele é o dono dela. Ele é que manda nela, ele é que faz o que ele quer, conduz do jeito que ele quer. Eu estou aqui só pastorando, só olhando para ele. E eu tenho consciência. Se tem uma coisa que eu tenho, chama-se consciência do que eu sou. Que eu sou pó, que eu sou cinza, e que não sei por quanto tempo, mas também não tenho muito tempo, porque eu já estou com 63 anos. Então não sei quanto tempo de vida ele vai me dar. Agora, de uma coisa eu tenho certeza, a igreja vai continuar até o arrebatamento. Não tenho dúvida nenhuma disso. Deixa eu dizer para você, quando você for servir a Deus, estou falando para homens e mulheres de Deus, quando for servir a Deus, coloque Deus em primeiro lugar. Se você colocar ele em primeiro lugar, a igreja dele está em primeiro lugar. A igreja é tão sagrada que a Bíblia diz em Efésios 5 que Jesus Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Que ele a ama. E o amor dele é um amor tão grande que ele disse: nunca mais participarei de uma santa ceia, só vou tomar a próxima santa ceia quando a igreja estiver comigo no céu. Você consegue entender o que é que eu estou falando aqui? Para compreender o amor que nós temos que ter pela igreja, não é o prédio. O prédio a gente ama porque é lá que a gente se reúne. Eu digo a igreja, os irmãos, o grupo, o agrupamento da igreja. Nada consegue parar a igreja. As portas do inferno não vão prevalecer contra a igreja. Quando você vê uma pessoa sair de uma igreja e sair falando mal dela, é boca do diabo, é boca de Satanás. Quem tanto se alimentou, quem tanto comeu no prato da igreja e agora cospe no prato, é o quê? Ingrato, ingrata. Está falando mal de quem matou sua fome de Bíblia e de feijão e arroz. Tempo desse veio uma criatura aqui, queria se reunir comigo, era a pessoa mais santa da terra. Eu ouvindo aquele homem, eu disse: pronto, se eu acreditasse em reencarnação, eu ia dizer que é o próprio Cristo que reencarnou aqui. Porque ele era muito santo. Daí a pouco ele começa a falar do pastor que tinha sido pastor dele anterior e acabou com o pastor. Eu falei: ah, estou entendendo. Revelou-se. Estou entendendo. Quando ele terminou de falar tudo, eu disse: meu irmão, eu vou ser sincero com você, na Pão da Vida, se você quiser pertencer a essa igreja, você vai ter que ficar no mínimo 2 anos no banco a mostrar quem você é. Não, você está querendo vir para ser obreiro, mas a sua forma de se comportar me mostra que você precisa passar pela reciclagem de Jeová, porque ele não recicla não, ele restaura, e restauração dói. Está aí o pastor Aldre e a pastora Gemima, vivos e dirigindo a igreja dos Jardins, para dizer. Pastor Aldo chegou para mim e falou: tem um pastor ali, ele era pastor, dirigiu uma obra e agora está passando fome com a família, está passando necessidade, a gente tem aquela casa lá onde a igreja se reúne, eu queria saber do senhor se eu posso colocar essa família lá e amparar eles, ajudá-los, porque a situação dele está difícil, realmente eles não têm nada nem para comer. Eu falei: pastor Aldre, o senhor é o pastor daquela igreja,
a decisão que o senhor tomou assim embaixo. Pegou a família, levou lá, fez a mudança, instalou lá. Pá. Precisou subir numa escada para fazer um civicinho lá, coisa besta, um negócio de um fio para pendurar lá da internet que estava solto. O cara, não vou subir aí não, isso aí não. Posso cair daí e me machucar. Pastor Aldo subiu e fez o serviço. Pastor Aldo deu cesta básica, deu comer, deu carne, fez tudo, pagou energia, pagou água, ajeitou tudo. Ele não estava morando de graça, comendo, sem fazer nada. Quando de repente, a sede mandou comida para essa criatura, quando de repente a criatura chega lá na rádio. Veio falar comigo. Queria falar com o senhor. Pois não, estou aqui, pode falar. Começou a falar mal do pastor Aldre. Eu olhei nos olhos dele assim, já com esses olhos verdes, que tem hora que fica meio escuro. Olhei para ele assim, falei, meu irmão, você é muito ingrato. Meu irmão, você é muito ingrato. Você precisa se converter. Porque pastor Aldre pegou você do jeito que você estava. Deu de comer a você, sua mulher e seus filhos. Deu um teto para vocês morar, tudo de graça. E você está aqui falando mal dele. Eu acho que ele pensou que ele vinha falar mal do Aldre, eu ia tirar Aldre da igreja e botar ele. Só pode. Deus explicado. Só pode ser isso que o diabo colocou no coração daquele homem, porque não podia dizer outra coisa. Na hora que ele saiu, eu liguei para Aldre. Aldre, rapaz, que cobra venenosa você botou dentro da casa da igreja. Tira! Agora, como pastor presidente, a minha ordem é tire! Tire, porque dessas serpentes perto de mim só fica se eu não souber quem é. Pode tirar. Pastor tirou. Não, meu irmão, eu sou crente. Eu sou crente até o tutano. Agora eu não sou otário, não. Viu? Eu não sou bobo, não. Tem hora que eu até me faço de bobo. Tem hora que eu faço. O cara vai pensar que eu sou besta. Porque quando o cara pensa que você é besta, ele vai tentar se aproveitar mais ainda. Aí você pisa no freio e fala, sai da meia. Vai embora. Porque, fala a verdade, não tem gente que quer fazer você de otário, de besta. Só que não esqueça que Jesus Cristo disse que sejamos mansos como as pombas e espertos como as serpentes. Jesus Cristo disse, quem comigo não ajunta, espalha. Quem não é por mim é contra mim. E acabou-se. O camarada trabalhando com você, se vindo com você, se alimentando do seu trabalho e falando mal de você, manda embora, meu irmão. Manda embora. É rebelde. E a Bíblia diz que a rebeldia é pior do que a feitiçaria. Eu não quero o cara, só se eu não souber. Mas se estiver perto de mim, falando mal do ministério, falando mal de mim, tchau, bye bye, siga seu caminho, porque aqui eu só quero quem pertence a Deus, meu irmão, só quero aqui perto de mim, quem veste a camisa, quem está no mesmo espírito, e acabou-se. Eu não quero saber a opinião de ninguém, a minha opinião, a opinião que me interessa é a opinião da palavra de Deus, Bíblia. Meu negócio é aqui, ó, aqui é onde está a minha direção, aquilo que Deus me diz, o que ele fala aqui no meu ouvido, no meu coração e na palavra. Isso é o que me interessa, mais nada. Mais nada. Que se eu fosse ouvir o povo, a pão da vida não era o que é. A pão da vida não abençoava quem abençoa. Um irmão que chegou agora na igreja, obreiro de outro ministério, veio para a pão da vida. Domingo passado ele estava lá na casa do pai com a gente fazendo a comida dos moradores. Ele disse, é, pastor, tem muita gente, viu, pastor, e queria que o senhor parasse essa obra, se não desse de comer o morador. Eu digo, eu sei disso, só que esquecem de um detalhe. O pastor Chico Chagas, com todos os meus defeitos, com todas as minhas falhas, com toda a minha pequenez, olha, está vendo o tamanho dessa orelha?
Olha como é grande. Parece a orelha do Papa Figo, né? Isso aqui é para captar a voz de Jeová. Hã? A mim importa ouvir a voz do meu Deus. Não vou ouvir homem, não. Viu? E nem mulher. Eu escuto o que Deus fala ao meu coração. O camarada chega, pastor, não sei o que. Não, eu quero saber o que ele está dizendo. Ele, o meu Deus, o seu Deus, o dom dessa igreja, o que é que ele está falando? Pronto, Deus, eu quero te ouvir fazer o que o Senhor quer que eu faça. Porque enquanto eu caminhar, no caminho que ele está dizendo, é por aqui, meu filho. Por aqui, por aqui, por aqui, vá por aqui. Enquanto eu estiver fazendo isso, ninguém faz nada contra essa igreja nem derruba ela. Sabe por quê? Porque ele sustenta. Meu filho é obediente, meu filho faz o que eu quero, meu filho faz o que eu amo, e quem sustenta ele sou eu. O que foi que ele disse a Salomão? Se você e seus filhos andarem nos meus caminhos, não faltará varão da tua descendência sobre o trono de Israel. Mas se vocês me deixarem, eu destruirei. E destruiu mesmo. Está lá o templo destruído, lá em Jerusalém. E outra coisa, eu não sou otário, não, viu? Eu não sou burro, não sou trouxa, não. Esses cabelos brancos aqui, olha, isso aqui é anos de vida vividos. Eu, na minha idade, eu não tenho mais tempo a perder, não, meu irmão. Daqui para frente é cada vez mais perto de Jesus, olha, coladinho nele, olha, agarradinho com ele. Deus me defenda de sair de perto dele. Se eu for me agarrar com um homem, eu me desgarro dele. Eu tenho que me agarrar com quem quer negócio com ele. Quem não quer? Está passando. Quer não? Não. Beleza. Também não vou estar oferecendo Deus a preço de banana, não. Ele é o Deus soberano, poderoso, aquele que tem todo o poder, toda a honra e toda a glória. Quem quiser seguir com o pastor Chico Chagas, seguindo Jesus, siga. Quem não quiser, quiser pegar outro caminho, pegue. Eu só vou dizer, vai se machucar, viu? Esse caminho aí, ó, é cheio de espinho. Vem por aqui, aqui é o caminho da Nova Jerusalém. Uma coisa eu vou dizer a vocês aqui, perante o meu Deus e o seu Deus, perante o Deus da pastora Ângela, da minha neguinha pastora Jossanete, a única coisa que eu peço a Deus é que Ele mantenha em mim o que hoje está dentro de mim, que é o Espírito Santo. E se o Espírito Santo está dentro de mim, eu não posso inventar mentira, inventar história, eu tenho que ser o que sou. Nunca neguei nada para vocês, nunca menti nada para vocês, sempre falei a verdade, sempre abri, mostrei tudo. Tudo que a igreja compra eu mostro para vocês. Tem um pastor aí que saiu da igreja, um dia estava falando que o pastor Chico Chaga galopava em cavalos caros. Mentira do diabo. Mentira do diabo. A fazenda do pai tem dois cavalos, um burro, Sansão o nome dele. Um cavalo foi meu sobrinho que me deu. Ele me deu o cavalo, doutor Anaximandro. As 10 ovelhas da fazenda, ele me deu, as 10 primeiras. Tem bem 40 hoje, porque Deus multiplicou, mas foi ele que me deu. O outro cavalo já estava na fazenda, eu troquei nesse que está lá agora, o outro que está lá, porque é mais manso. Lá eu só quero manso lá, as coisas mansas. Os irmãos que vão na fazenda do pai, quando chega lá, os cachorros querem deitar no colo dos irmãos. Nunca vi um irmão quer deitar no colo. O gado que está na fazenda do pai foi tudo ganhado. Quando nós compramos a fazenda, tinha um pouco de gado. Para você ter uma ideia, uma irmã só deu 3 vacas de leite. Comprei agora, há poucos dias atrás, eu comprei não, Jesus, que eu não tenho nem onde cair morto. Comprei uma ordenhadeira mecânica para tirar leite de 5 vacas de uma vez. Mostrei para vocês aqui, não foi? Vou até filmar lá e mostrar. Comprei por 15 mil reais. Não tinha pago nem a primeira, era com 30, 60 e 90. Uma irmã ligou e disse, não diga meu nome. Quanto custou a ordenhadeira? 15 mil, eu vou pagar. Pagou. Pagou a primeira, vai pagar a segunda e a terceira.
Sabe por que isso? Porque nós servimos a Deus com honestidade. Vocês sabem que aqui não tem engano, não tem mentira. Eu conto tudo. Fiz uma compra para a casa do pai, foi 200 e tantos mil, 10 cheques de 20.700. Comprei outro galpão e 1.800 metros em tetravado para calçar aquela área que está de barro lá. Não minto, eu digo até os valores, tudo. Eu digo a vocês, eu ando um carro bom, ando uma Amarok 2019 Extreme, uma excelente caminhonete, é da igreja, está no nome da igreja. A igreja tem outra caminhonete, uma S10, que dá assistência à fazenda e à casa do pai, que fica na companhia do pastor Raulson. A igreja tem carros, vários carros que são dados a pastores que não têm carro, que é da igreja. A igreja tem prédios, tem casas, tem famílias que moram de graça nas casas da igreja. Pastor, é a casa que o senhor comprou aqui, acolá? Não, é casas que nós compramos, como compramos um prédio agora no Belo Horizonte, para a glória de Deus, está pago já há muito tempo, com 3 apartamentos em cima, mora a família de graça lá. No Belo Horizonte, compramos a igreja com 2 casas, mora 2 famílias lá. Então a gente vai dando essas casas para famílias humildes que não podem pagar morar, e os pastores também morar, que não podem pagar, como em Açu, tem a casa do pastor Saraiva, que nós terminamos um serviço lá agora, está terminando hoje, pastor. Botamos uma área de serviço para fora, do jeito que ele pediu. Já tinha sido feita uma reforma antes, bem antes, uma reforma completa, com tudo. O irmão Joab está lá de testemunha. Não é porque esse pastor chegou e foi reformar. Antes foi trocada toda a cerâmica, foi arrumada tudo, foi pintada todinha, foi feita toda a calçada da igreja, das casas, foi feito, estava tudo limpinho, tudo bonitinho. Mas o pastor chegou e disse, pastor, aqui não tem área de serviço, vamos fazer uma área de serviço aqui fora. Fizemos. E vou dizer a vocês, em nome de Jesus Cristo, estou falando debaixo do poder do nome de Jesus e do sangue dele, ninguém vai me mudar ou me fazer me acovardar para me mudar e ser um pastor de falsidade. Não, não você. Abençoa esse ministério quem quer ser abençoado, porque quem abençoa ele é abençoado mesmo. Mas que vocês tenham um pastor sincero. Moro bem, como bem, visto bem, ganho muito presente, ganho muito. Aqui, estou vestido aqui, olha, gravata de Londres, olha aí. Que as ovelhinhas de Londres. Eu tenho culpa? Não. Eu sou feliz demais, porque as pessoas querem me abençoar e abençoam o ministério. Beleza. Agora, tudo que a igreja recebe é para o ministério, é para a obra, é para ajudar a obra a crescer e ajudar quem precisa. E a inveja vai aumentar. Comprei um prédio em Russas, mostrei para vocês, filmei lá e mostrei. Mostrando, mostrei. Aqui, ó. A gente já tinha outro lá. Aqui, ó. Compramos outro prédio aqui, ó. Vamos construir uma igreja grande em Russas. Vou mostrar, está aqui, ó. É tudo mostrado. Aí você pensa que eu presto conta só com vocês, também com a Receita Federal. Tudo na nota fiscal. A nossa contadora, Luciana, é eficiente e presta conta de tudo. Tudo. Na Receita Federal. Tudo feito como é para ser feito. Pastor Chico, e o senhor, o que é que tem? Não tenho nada e nem quero ter. Está aqui minha filha mais velha, pastora Ângela. Quando eu morrer, ele não precisa ir atrás de herança, não, porque não tem, não. Mas como é que pode esse pastor viver a vida dele todinha e a igreja cresceu tanto, ele construiu tanto e ele não deixou nenhum patrimônio? E nem quero deixar, irmão. Meu patrimônio que eu vou deixar, meu exemplo de servo de Deus, de filho de Deus, que ama a palavra e quer viver na palavra. Só isso. Quem cuida dos meus filhos é Deus, como Ele cuida de mim. Deus é que cuida deles. E cuida bem, né, pastor? E cuida bem. Muito bem. Muito glória bem. Glória a Deus. É. Então não se preocupe, não. Isso aqui não é desabafo, não. Isso aqui é verdade, isso que eu quero dizer à igreja. E vou continuar dizendo. E quer saber mais? Vou falar igual a minha mãe. Quem achar ruim, tira as calças e pisa em cima. Não sei onde foi que ela arranjou isso, mas ela gostava de dizer isso. Quem achar ruim, tira as calças e pisa em cima. Tem gente que tem raiva do pastor.
Meu irmão, eu sinto muito. Nem Jesus Cristo teve o amor por unanimidade. A única coisa que eu sei dizer é que você ser sincero hoje em dia constitui inimizade para muitas pessoas, porque elas não aprenderam a viver com a sinceridade. Elas aprenderam a mentir e querem continuar mentindo. E vão continuar assim. Se não mudar, se não aceitar Jesus e não aceitar Jesus mudar a vida delas, vão continuar assim. Mas eu vou ser assim até morrer. Paga o preço que pagar. Eu quero ser assim. Eu digo, Deus, eu quero ser do jeito que o Senhor quer que eu seja. Eu quero ser do jeito que o Senhor quer. Olha, eu não quero nada que não venha de Deus. Nada. Eu já não tenho nada. E eu não quero nada que não venha de Deus. Nada. Eu só quero o que vem das mãos de Deus. A igreja tem um monte de patrimônio. Prédios, casas, carros. A igreja tem. Para servir a Deus. Para servir ao Senhor. Olha o que a Dilciane colocou, pastor. Eu acho lindo quando os irmãos entendem isso. Ela colocou, as pessoas que andam na presença do Senhor merecem andar arrumados, ter conforto, para servir também de exemplo, que Deus te dá tudo de melhor. O irmão Rayon, o irmão Rayon é dizimista dessa obra, mas a irmã Morena Costa, sua esposa, mora em Cruz das Almas, na Bahia. Ele veio aqui numa caminhonete L200 nova, trouxe uma carroceria cheia de roupa, mas tem muita roupa mesmo, que ele vende roupa. Quando ele chegou, sabe o que foi que ele me disse? Fico muito feliz, pastor, de ver o senhor andando num carro bom. Porque eu pensei, Deus, o pastor tem um carro bom? Porque eu ia comprar uma Kombi velha e minha esposa disse, não, Deus vai te dar um carro bom e Deus me deu essa caminhonete. Depois que eu passei a ser dizimista dessa obra, Deus tem me abençoado demais, pastor. Mas a minha preocupação era se o senhor vivia bem e eu vejo que o senhor vive bem. Seria Deus injusto para me abençoar, pastor, e não abençoar o senhor? Olha a visão dele, olha a visão de quem tem Deus no coração. Se Deus abençoasse vocês, que ajudam essa obra, e eu vivesse na miséria, que Deus é esse? Agora eu não esbanjo, eu não ostento. Vou para uma lanchonete dessa, como um caldinho, um cachorro quente, coisa como todo mundo come, normal. Na minha casa, comidinha normal. Como em qualquer lugar, qualquer coisa. Não tem besteira. Agora, viajei de carro, que eu saía para pregar, voltava em cima de um guincho. Voltava puxado por uma corda, outro carro puxando. Eu disse, Deus, me dê um carro bom, Senhor, para fazer a tua obra. Ele me deu. Me deu. Eu pedi. Ele não deu para mim, ele deu para a igreja. O carro é da igreja, pode olhar, está no nome da igreja. Algumas pessoas chegam aqui, eu meto a mão, tiro o documento da caminhonete. Olha aí. Diz, olha, Assembleia de Deus, Pão da Vida, Ministério de Mossoró. Não, estou lhe mostrando, sabe por quê, meu irmão? Porque eu prego isso e eu quero que você veja que eu prego o que vivo e vivo o que prego. Eu prego o que vivo e vivo o que prego. Nunca escondi nada da minha vida para nenhuma das minhas ovelhinhas. Todo mundo sabe tudo da minha vida. Quando eu comecei a igreja, eu já fui logo dizendo, olha, eu tenho 12 filhos com 4 mulheres, mas sou homem de uma mulher só, da minha neguinha. Por que que o pastor fez isso? Porque eu sei que o diabo, ele é imundo. Se eu não tivesse feito isso, estava usando isso contra mim. Ah, ele é um homem, não sei o quê, não sei quantos filhos. Agora, se for dizer para uma ovelhinha da Pão da Vida que eu faço isso, não, isso aí ele diz todo dia lá. Eu já sei, ele diz todo dia. Então não tenho segredo com vocês, nem vou ter nunca. Nunca. Conto tudo. Deixa eu dar um oi aqui, pastor, para a Tereza Mônica. Ela é o show, não sei se a Pepara ainda vive. Ela colocou, verdade, pastor, falei para sua filha que eu também estou precisando dos presentes, de umas roupas para ir para a igreja. Minha irmã, eu profetizo em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Que vai chegar os presentes na sua casa e Jesus sabe teu tamanho, teu endereço, a cor que você gosta, ele sabe de tudo. Eu sempre costumo dizer isso para as irmãs, né? Que às vezes vê a gente, eu amo falar isso, porque esses dias eu estava conversando com as irmãs e dizendo para elas isso. A pastora Ângela, né? É uma que ganha muito presente. Demais. A pastora Jossa Neto ganha muito presente. Vem de todo canto esse do mundo. Esse dia eu falando para a irmã, dizendo, quanto mais eu tiro dos meus, olha, mais Deus manda. A irmã Francisca, glória a Deus. A irmã Francisca Almeida botou, eu ajudo essa obra com muito amor. E é abençoada e será mais abençoada ainda em nome de Jesus.
É desse jeito. Agora sabe como é que vocês iam achar ruim? Se visse o pastor nos resorts, nas praias, nos melhores restaurantes. Hã? Aí vocês iam dizer, como é que é? Não dou mais não. Mas você vê o pastor aonde? Amanhã, domingo. Amanhã, domingo, 6 horas da manhã. Já é para a gente estar dentro da cozinha da casa do pai. O almoço amanhã, pastor, vai ser no melhor restaurante, não. Na cozinha da casa do pai, comendo com as irmãs que vão fazer o comer. A gente almoça e depois sai para distribuir. Quando não dá, a gente sai para distribuir e volta depois e almoça. Dentro da cozinha, fazendo a obra. Aqui não tem luxo, não. Aqui tem vontade de trabalhar. Desfruto. A igreja tem um bom ônibus, tem uma boa van, tem bons carros, um ambiente muito bom, a igreja, tudo limpinha, tudo arrumadinha. Você vê as igrejas Pão da Vida. Agora mesmo começamos o serviço na igreja do Santo Antônio, toda arrumadinha, tudo bonitinho, tudo arrumadinho, porque as coisas de Deus têm que ser tudo assim. Aí vocês queriam que o pastor cuidasse das igrejas e andasse igual um desgraçado no meio da rua, com roupa toda rasgada, toda... Não. Deus quer que você viva o conforto que Ele lhe dá. Um dia eu fui questionar a Deus na primeira Hilux que a igreja comprou. Eu disse que não ia usar aquela Hilux. Inclusive, Deus usou a missionária Regi Cleide para profetizar essa Hilux. Eu estava na rádio aqui, ela chegou assim e disse: "Ei, Deus está dizendo que vai lhe dar uma Hilux." Eu disse: "Eu não quero não." Ela disse: "Ele sabe que você não quer, mas é para querer, porque é Ele que está dando. E tem mais, para você saber que é Ele, vai ser prata." Ela me disse de manhã no culto do lado e tarde o cara veio me oferecer a Hilux. Eu disse: "Vixe, como veio ligeiro." Comprei a Hilux. No dia que eu comprei a Hilux, estava eu, pastor Gabriel e a pastora Jossa Neto sentado na mesa. Eu disse: "Nega, vou vender esse carro ou vou devolver para o rapaz. Não vou ficar com esse carro, nego. O pessoal vai dizer que eu estou roubando a igreja. Pastor já tem a fama de ladrão, vou devolver." Gabriel do nada falou: "Pai, Deus está mandando eu ler o Salmo 4 e eu fui ler, estava Deus dizendo: até quando você vai converter a minha glória em infâmia e se preocupar com o que falam?" Aí eu, pá, entendi. Mas eu peguei e deixei Gabriel andando na Hilux, não entrei nela, deixei ele andando nela uns dias. Regi Cleita, e ela viva e são para testemunhar. Sem ela saber de nada, ela veio participar do programa que ela tinha aqui, porque hoje ela tem o ministério dela, que Deus a abençoe. Ela chegou para mim e disse: "Deus está dizendo que é para o senhor usar a Hilux, ele deu, foi para o senhor." Ela não sabia de nada. Aí foi quando eu passei a usar. E vendemos e trocamos nessa caminhonete que eu ando hoje, nessa Amarok. Ou seja, por que será... Atenda aquela linha aí, veja o que é que ela está querendo. Por que será que Deus ama essa obra? Porque Deus sabe que aqui tem verdade. Pastor Chico é transparente. Pastor Chico não esconde nada. Não tem o que esconder, irmãos. Não tem. Graças a Deus. É tudo às claras. O ministério é abençoado demais. Muito, muito abençoado. O ministério cresce demais. Muito. A igreja de Russas está fazendo hoje um ano. Hoje é a festa de um ano lá da igreja de Russas. A igreja já tem 2 prédios próprios lá. Para a glória do santo e poderoso nome de Jesus Cristo. O ministério cresce, avança. Quem é que faz ele avançar? Deus usando vocês para abençoar esse ministério. Amém? Quer ser abençoado? Faça a vontade de Deus. E vamos orar para você ser mais abençoado e curado, porque agora Deus vai curar. Não é culpa não. É. Deus te dá é para você desfrutar mesmo, viu? Eu vi aqui várias irmãs, pastor, colocando Lauriana. Ela colocou aí: "É, pastor, eu também estou precisando de umas roupas para..." Tá aqui, Lauriana Dourada. É. Precisando também Lauriana de umas Dourado, roupas. Recebe a profecia. Para ir para a casa de Deus. Eu profetizo que tu vai ter tanto que não vai nem saber como é que faz na hora da escolha. Qual que eu vou vestir, Jesus? Qual que eu vou vestir? Qual que eu vou calçar, Jesus? Eu profetizo no nome de Jesus que você vai ter tanto, minha irmã. Você e todos que estão aqui assistindo e que vão assistir depois, vão ter tantos que vai ter para dar.
que vai ter gente pedindo emprestado, vai dizer, não, pode levar para você. Pegue, pegue. Receba aí. Seja abençoado aí. Laureana e todos que estão aqui, todos que estão aqui. Não tem agora não se preocupa com esse tempo que você não tem, não. Porque eu lembro do tempo que eu tinha um vestidinho preto. Pastor, aonde eu ia? Não era de postar, né? Por onde eu ia, que o Senhor me dava oportunidade pela misericórdia dele, né? Pra ministrar. Mas aonde eu ia, os irmãos postavam. Deixa eu só concluir aqui, pastor. Os irmãos postavam. Quando os irmãos postavam, pastor, sabe o que acontecia? Eu olhava e dizia assim, gente, esse povo vai achar que eu só tenho esse vestido. E o melhor, porque o vestido era uma benção. Eu tinha mandado fazer, não tinha nem comprado, eu tinha mandado fazer. E aí, resultado, quando eu fui, né, que Deus foi abençoando, eu já fui encostando algumas roupinhas, uma irmã chegou pra mim e disse, não, pastora, missionária, me dê esse vestido. Aí eu disse, tu quer? Usei tanto. Só o que tem a foto minha. Não, eu quero. Então, assim, às vezes você tá aí dizendo, Senhor, ele pode te dar, mas não deixe de servir com alegria, porque você ainda não tem. Porque ele tá vendo o amor que você tem na obra. É. Viu? Deus te abençoe. Eu quero mostrar a vocês aqui, a Lurdinha Abreu tá dizendo aqui, pastora, mais uma parte do meu dízimo semanal. Lurdinha é uma que é um testemunho vivo do poder de Deus nesse ministério. Ela tava à beira da morte para se suicidar lá em Portugal. Já tinha escolhido o lugar da ponte onde ia pular e se matar. Conheceu a Pão da Vida, passou a abençoar essa obra, foi para os Estados Unidos. Olha que a pessoa entrar nos Estados Unidos, Lurdinha entrar nos Estados Unidos, sem nada. É Deus. Hoje ela está morando bem, ganhando bem, vivendo bem, porque abençoa esta obra. E Deus sabe o amor que ela tem no coração por esta obra. Quero abraçar a irmã Eva Alci Cândida, dizendo aqui o resto do meu dízimo de um negócio que fiz assim que o pastor profetizou semana passada. Amém. Obrigado, Senhor, por esse ministério. Olha, está vendo aí? Recebeu a profecia? Olha aí a irmã Eva Alci confirmando aqui. A irmã H. Maria, Deus abençoe. Aqui está meu dízimo com muito amor para esta obra linda. Eu amo vocês quando vocês dizem estou dando com amor. Lurdinha Souza, é ela. Amém, Lurdinha. Oi, Ana Maria, Deus te abençoe. Me lembrei agora, pastor. Lurdinha, eu vou aqui, Lurdinha, olha. Eu vou aqui profetizar na sua vida. Alguém muito apaixonado por você. E o sinal que ele vai dar, que ele está vindo da parte de Deus. Presta atenção, Lurdinha. Não diga a ninguém, só escuta aqui. O sinal que essa pessoa que vai chegar na sua vida vai dar. É, vai olhar para você e vai dizer, eu admiro você, porque você tem muita coragem, é uma guerreira. Quando ele chegar, ele vai dizer isso, e você saberá que ele vem da parte de Deus. Amém. Tá bom, minha amada? Deus abençoe. Em nome de Deus. E outra coisa, vai sair o green card que é para você vir casar aqui no Mossoró. Oh, glória. Deus tremendo, né, irmãos? Olha aí, pastor, a missionária Adriana Karina. Ela disse, lembra, pastora Beth, que você profetizou na minha bolsa e Jesus mandou foi duas. Aí, a gente, às vezes, chega no call center e mulher... Olha, gente, os homens que estão assistindo, não se espantem, né? Porque Jesus sabe que nós gostamos dessas coisas, né? E aí as meninas, não sei o quê. Eu disse, não, Adriana, essa bolsa aí... É... Eu disse, pois vamos, minha filha, vamos profetizar aqui. Deus é bom. Vai chegar mimos, viu, para você. Vamos orar assim por você, viu, querida Vi Silva? Vamos orar. Vamos orar agora, irmãos, que a gente tem que encerrar. Ore comigo agora, faça a oração de cura, porque Deus vai curar. Curar a alma, curar as enfermidades do corpo, curar a sua vida. Igreja amada, soberano Pai, eterno e poderoso Deus. Deus. Aqui está o azeite nas minhas mãos e nas mãos dos teus filhos e filhas, Pai. Ele é símbolo do teu sangue e do teu Santo Espírito. E nós consagramos a ti, Jesus. Oh, Pai querido, Deus amado, mais uma vez, estende a tua mão santa sobre todo este azeite e derrama sobre ele, Deus, o teu poder para curar. O teu poder, Deus, para jogar por terra todo o mal contra teus filhos e filhas e suas famílias. O teu poder para blindar, para guardar, para fortalecer, para levantar. Pai, eu te peço, em nome de Jesus Cristo, que todas as vezes que este azeite for usado, o teu nome seja glorificado e seja para a honra e glória do teu nome. Abençoa, Paizinho querido, Deus amado, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que com amor no coração fazem a tua obra. Estende, Deus, a tua mão santa
sobre a vida de todos agora, abençoando, Pai querido, os que têm votos e propósitos, os que desejam abençoar, os que oram e amam esta obra, e todos que se tornaram dizimistas, ofertantes, patrocinadores, colaboradores desta obra. Abençoa, Pai, agora esta oração de cura que nós vamos fazer. E eu peço, Deus, que em nome de Jesus Cristo, onde houver dor, onde houver uma enfermidade, onde houver no corpo uma inflamação, uma infecção, onde houver uma pessoa sofrendo, passando, Senhor, noite sem dormir por causa das dores que está sofrendo, agora o nosso pedido é que a Tua palavra se cumpra nesta oração. Pois o Senhor disse: em meu nome expulsarão os demônios, imporão as mãos sobre os enfermos, eles serão curados, e tudo o que pedires em meu nome recebereis, para que meu Pai seja glorificado. Então, Jesus, é para a glória do Teu Santo Pai, do Teu Santo Nome e do Espírito Santo, que nós estamos pedindo a cura de toda a enfermidade. Estamos pedindo que todas as dores desapareçam. Sim, dores na coluna, nos pés, nos tornozelos, nos joelhos, nos quadris, na coluna vertebral, na cabeça, no pescoço. Pessoas que sofrem de ansiedade, de mal do pânico, pessoas que sofrem de depressão, pessoas que estão tristes por causa dos problemas da vida, que sejam alegres e cheias do Teu Santo Espírito e confiantes de que o Senhor está chegando com a solução e com a provisão. Pai, eu te peço, joga por terra toda a lança, toda a seta lançada dos infernos, joga por terra toda a macumbaria, toda a feitiçaria, toda a magia negra, enche os celeiros dos Teus filhos, abençoa-os com a prosperidade, com a Tua provisão, com a Tua providência, que haja, Senhor, a multiplicação na vida de cada um dos Teus filhos e filhas. É isso, meu Paizinho, que nós pedimos, que o Senhor fortaleça os laços de amor e amizade entre marido e mulher, entre pais e filhos, avós e netos, sobrinhos e tios, primos e primas. Abençoa, Deus, toda a família, para a glória do Teu nome, é que pedimos e agradecemos, no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, Igreja Santa. Amém. Igreja que sabe amar Jesus. Igreja que sabe que é amada por Jesus. Muito bem, amados, que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito, seja sobre o povo de Deus, hoje e sempre. Amém. Amém. Pense sempre. E coloque no seu coração, posso todas as coisas, naquele que me fortalece, o Berenice, Maria Miranda, Gabriela, Renata Valso, Jean Messias, Maria Nunes, Maria Richa, também Rosilda, Valéria, povo de Deus que declara que Jesus é... lindo! Beijo, beijo nas nossas ovelhinhas. Dá o like, Deus abençoe a todos que dão like, todos que são inscritos no canal. Jesus concede o que deseja nos seus corações. Dá o like, se inscreve aqui no canal, recomenda outras pessoas, arranja outros inscritos para o canal. Bom final de semana, Deus abençoe. Hoje às 18 horas no canal do Pastor Chico Chagas vai ter a pregação que foi feita ontem. Ontem, um encontro de casais, segundo encontro de casais. Encerrando, parabenizando você que está fazendo aniversário hoje, parabenizando a missionária Andréa Roberto, Arthur Jefferson, pela passagem de aniversário e todos os aniversariantes. Beijo! Muito obrigado. Deus abençoe a sua vida. Bom final de semana.